Daqui a pouco ele começa. Pá! By Harus, Ornette Headsplate. Desde quando Ornette Headsplate é raro? Desde quando eu perguntei alguma coisa? Desde quando? Otário. Podia dormir sem assim. Hã? Oi, quê? Hã? Dezessete ponto quatro, tá fácil, hein? Tá easy. Quantos? 17.4. Tá easy. Isso aí é o quê? 2 horinhas de hunt? Tá easy. Yabarabara tuturutiru. Yabarabara tuturutiru. Eu acho que tá mais easy do que o Solon mais no Rachão. Porra. Deixa eu de novo lá em paz, viado. Deixa eu ir em paz. Deixa eu pegar aqui uns SSA, né? Pra falar que eu ando de SSA, mesmo que eu não uso. Tem que trocar esse Depth Guard aí que tu carrega, porra. Por quê? O cara carrega um pacacete aí de 200 AZ. Ei, tá achando que tem dinheiro pra ficar trocando, viado? Tá louco? Por isso que morre. Por quê? Porque eu ando de capacete? Não, que fica sensível mesmo. E aí, trollou. Você já tá indo pra lá também ou não? Não, ainda não. Pode ir indo? Você faz o que você quiser. Nossa, grosso. Não sou teu dono? Você não viu nada grosso, ainda, grosso, estúpido. Você não viu nada ainda, galera. Vou botar pra minha mãe que você fica... Opa! Vamos correr. Chega chegando, meu campeão. 1% primeiro. 2 minutos de bônus, hein? Tô com soninho, velho. Ô, Bru, você viu o sabato? Vi. Eu tava assistindo aqui em quatro telas. Quatro telas. Tô indo. Aí você viu? 4 horas de bato, viado. Vai se foder, mano. Sem sacanagem. Eu peguei a Twitch do Terek. Eu coloquei assim, a Twitch do Terek, a do Flavin, a do Rubini e a do Furious. E assisti todos os ângulos. Simples assim. Tô me perguntando aqui se você tem problema, Dom. Vem cá, filha da puta. Não te dei a parte, seu merda. Mas você não pode dar lá, ô idiota? Não, não vou dar porra nenhuma lá, não. Vai que eu morro, deixa eu falar. Olha aí, meu Bruno Tchênio. Cadê? 429 a 195. Meu. Isso não é massacre, eu não sei o que que é. Meu. Calma aí, vou até pegar um café depois dela. A gente tem que conversar depois, viu? Ih, tá devendo, Dede. Tá, velho. Eita, que alguém correu aqui, porque tá tudo blurado. Vamos ver o menino correndo aí. Jesus. Tá ruim pra passar não, imagina. Terminar? Fazer mais uma salinha. Essa aqui, da esquerda. Ai, canseira. Quem começou com essa merda aí? Com o quê? Esse retardo mental aí. Ah, isso é... Amizade. Cria esses retardo. Ah, velho, fala a palavra aí pra mim. Retardo mental. Lagou aqui. Meu Deus, aí. Lagou, viado. Quero te falar.
Após mais de 6 anos de existência, o jogador e achievement hunter Enduramon compartilhou a sua descoberta para o mundo tibiano. Após pescar 50 Shimmer Swimmer do lago equivocado em seu estável sub no Mini One Short Quest, você receberá o achievement biodegradable. Nossa, você nem falar isso ainda aí. Biodegradável. Biodegradável. Cuja descrição o jogador também nos revelou. E o Cat, Fifth, Harry, Timothy. Vamos para as fases, não é mesmo? Porém... Onde que tá essa notícia? Ah, no portal Tibia. Porém, para que o lago fique sujo, é necessário jogar cerca de 600 corpos acumulativos. Ou seja, não precisa ser no mesmo dia no lago. E o jogador só conseguiria pescar um Shimmer Swimmer a cada 24 horas no lago sujo. Ou seja, no mínimo vai levar uns 50... Hey, wake up! Conceda. Quer continuar? Pode continuar. Não, não sei, foda-se. Que Leandro tá todo animadão aí, voltou de viagem, bateu na mulher pra poder casar. Chega, velho. 1h20 já. Ei, fala aí, Léo, fala aí, bateu na mulher hoje ou não? Lógico, sempre tem que falou, bater. Falou, otário, hoje é dia de caçar, otário. Caçar, otário? Caçar. Ele falou assim, sai daqui, seu otário, hoje é dia de caçar. Certeza. Que isso, viado? Teve 125 visualizações meu vídeo ontem de 3 horas. Caralho. Obrigado por fortalecer aí. Olha lá, ó, 69 visualizações. Vamos ver, primeiro. Holy fucker, hi. Yeah, I'm streaming at work. Yes, because I'm gonna be overnight, but I kinda wanna burn my brain stamina. Nossa. Before I do that. Fisk, respawn, Fisk. Meu Deus, doentão. Ô, Beth, você nem viu nada ainda. Espera começar a hunt aqui, você vai ver. 4 Hellfire hoje, hein? No mínimo. 4 Hellfire? Achei que a gente fosse no Vexcall. Nós nunca caça Vexcall. Opa! Né? Aí eu quero vir. Eu não, lá não. Comentei isso hoje. Nem o Sil aguenta. Comentei isso hoje, pô. O Sil não aguenta, você tá achando que eu sou esse maker aí que tu caça, né? É. Eu sou contra, Léo. Vai, Léo. Ô, louco, você tem 9 gold token, ó. Arruma aí, velho. Boa. Vem cá, pega aqui. Eu não, tenho que voltar correndo. Tá com medo? Eu tô. Paniqueou! Eu tô, não quero morrer hoje, não. Nem eu. Pelo menos não morre. Aqui. Seja o que Deus quiser. Onde você achou isso? Cara, do meu time, já. São as coisas que eu tenho que lidar na vida aí. Que... Como assim, velho? O que você tá falando? Um minuto, o Dwarven Ring. Fala pra mim, é pra matar ou não é pra matar? Ia ser sucesso, hein? Aí, manda o link aí. Nossa! Tá vendo o Hugo, não? Filho de uma puta! Tudo lurado, cara! Eu falei pra você que tava lurado, não sei se tu tá vendo. Tô vendo do Douglas. Então manda aí, pô. Caralho! Deixaram tudo lurado aí, velho. Você tá maluco, moleque? Olha a cara de pau do menino, hein? Não, é sério, nossa, pô. Na hora, cara, que eu fui correr, tava tudo lurado, tá ligado? Manda aí, cara, tá louco. Tá maluco, mandei, moleque. Mandei, caralho, na Tibia. Meu irmão! Tá show pra correr ali, tá show. Quase que eu tomei 2 traps, cara. Não, tá show de bola. Você vê. Vou nem te falar o quanto. Você vê. Agora eu preciso que você venha aqui, velho. Nossa!
Senão vou comprar um TP pra voltar. Vai tomar no seu cu, antes que eu me esqueça. Humilde, humilde, humilde. Abre o Supply Analyzer aí. Ai! Nossa! Pera aí que eu tô vendo o Nobru aqui correndo. Ah lá, tá vendo o Nobru também faz o som. Manda do Nobru aí, manda do Nobru. Pera aí, deixa eu mandar. Ele já tá chegando. Nossa! Opa, aí tomou trap. Vou morrer. Mata FM, mata FM. Vou morrer. Caralho, viado. Nossa, logo com cara de mana, velho. Calma aí, galera. Calma aí. Nossa. Tem lugar condicionado aqui que a temperatura subiu. Caralho, esse. Gastou pouco, Douglas, ó. Gastou 8k pra chegar. Quero te falar. 8k, 3 SSA. Caralho, gastou SSA. Tive que puxar, deixa eu ver. Meu irmão. Pega aí. Acho que foi 3 SSA. Ou eu tentei puxar e não puxou. Meu irmão. Tá emocionado, tá emocionado. Seal é só lá dentro ou vai ter seal antes também? Não tem seal. Lá na arena. É sacanagem, hein? Não ter seal é sacanagem. Meu irmão, calma aí, deixa eu até trocar o seal aqui porque tá em outro. É, você não testa não. Já fez barulho? Como que é o barulho que você faz aí no... Yeah, Ferris, you were panicking, right? I wasn't. Tava mesmo? Eu não acredito. Holy fuck. Vamos que eu tô emocionado hoje. Did anyone clip that? Alguém clipou aquilo, cara? As black que eu bati no meio do caminho? Não clipei, cara. Eu sabia que você ia sobreviver. Só clipo quando você morre. Bora. Boa, você fala bora, eu tô assistindo tanto Twitch. Eu não morri ali de dó, cara. Ou porque eu jogo pra caralho, não sei. Os dois. Vai, joga aí a bomba aí e avisa quando puder. Vai. Tipo, alguma das opções acima, tá ligado? Ou eu jogo muito bem, eu não sei nem se eu jogo muito bem assim, ou sei lá, velho, eu não morri de dó. Você sabe qual que é seu problema? Hã? Você não clica no mapa, você vai andando por você mesmo. Eu vou andando a seta, pô, claro. Mais rápido. Eu não acho, eu não. Não acho. Minha reação é muito rápida. É, então. O Steam is shaking. Eu não, meu FPS cai aqui, pff, já era. Só clico lá no mapa, filho. Então, o que você tá falando aqui que. Ele não clipou porque ele tava tremendo. Pode ir? Bora? Motherfucking animals. Mas não bate ringue, hein? Tá do quê? Ele disse que eu tô de mate ringue. Não, ele tá não. Não? Não, ele coloca pra cobrir as informações, entendeu? O que aconteceu com o gringo? Tá bêbado ainda, velho? Não, eu liguei pra ele, só que não respondeu. Tá bêbado. É, aqui a screen segura na mão de Deus e corre pelo umbra. Essa mesmo, cara. Seja bem-vindo aí. Segurei na mão de Deus e
Quase que eu fui lá encontrar com ele agora. Eu ia falar, mas... Eu tô no escritório, velho. Mas eu vim pro trabalho, vou streamar daqui um pouco, vou gastar minha bônus, e aí depois eu começo a trabalhar e vou até amanhã às 6 horas da tarde. Lembrou da Água Benta onde, hein? Lembrou. Hey, I told you to leave me a hurricane, make our nationality. What? Can you explain to her what means? She's got nationality. Gisele, o que ele tá querendo dizer é que ele quer... Valeu aí, mano. Fala aí, Hugo. Obrigado por fortalecer aí. Fala aí, Hugo, pô. Valeu aí, rapaziada, da stream, por fortalecer. Bora, meu filho. Ah, se você parar e dar paralise? Eu não tô te paralisando, foi o break. Tá, foi sim. Eu não te paraliso, eu não tenho nem paralise. Como é que eu vou paralisar? Tem não, só se esse play tá tomando proteína também, igual o Hellfire, né? Como é que eu vou te paralisar se eu não tenho? Bom, eu vou nessa aí, ah, falo pra vocês. Não, assiste aí, pô. Como assim você vai dormir? Assiste aí, daqui a pouco eu vou morrer. Vou perder tudo que eu fiz aqui. De novo. Eita, porra. Vamos nessa, flow. Falou. Valeu. Você é tão User legal. Disconnected from your channel. Então tem essas martelas? Sim, Argue. Cuidado, pode entrar lá. Cuidado aí. Cuidado, pode entrar lá que você tem rédea. Alguém achei que tu ia extremar a porrada do Zanera hoje. Não, Jesus. E aí? Caralho, como que a voz de vocês está outra vez? Porque, pô, eu não tô jogando lá exatamente. Tem que chamar, mas... Não loguei ainda no. Tá aqui. Lá em. Falta, né? Falta tá pra caralho aqui. Aquilo sim tá sendo pelego, cara. Aquilo sim é bato. Não, não é bato. Não rolou porra de bato. Não rolou open na porra da assim, serpente, não é guerra. Não é... open. Olha aí, que imagina. Desce a serpente. Ah, pra dar paralise lá. Não, Bruno, a música está mais alta que tu, não mames. Não importa, Wayne. Pode ir, Bruno? Sim, vai tomar. Pode ir. É, né, ontem realmente segurou na mão de Deus. Segurou na mão de Deus, segurei eu agora, filho. Você viu o que aconteceu comigo vindo pra cá? Ontem o Nobru foi abraçar Deus duas vezes. Ah, é assim quanto papá. Ele tava testando, rapaz, você não tá entendendo. É, que aquela... Não, mas a morte de Roshamu foi... Foi que tipo... Foi sacanagem. É, quase que eu morri ridiculamente hoje também. Aonde, não? Agora, no caminho aqui. Oh. Ah, tá. O cara só passou sufoco uma vez ontem. Sabe o que eu deveria ter feito, Ido? Sabe o que eu deveria ter feito ontem? Ah. Deixado é que eu morri ao invés de ter dado mais resto, que aí eu não teria morrido. Mas você não sabe? Louco. Eu não teria morrido. Porque ele se serve que inteira se assim, esmorteira atrás do outro. Ah, vou cambiar agora. Corita lo cambio. Gracias. Foda, né? No bro. Ô, Léo, tá assistindo a stream, Léo? Você tá vendo aqui, ó. Aqui que a gente só pega 2 real par, mas se quiser pegar 4, tá ligado? Uhum. Você dava pra outra ali embaixo. Que tem 2 ali na lateral esquerda ali. Ah, queria falar nada não, mas eu fui agora no YouTube e o Knight tá de Bryce 7. Falou que... O Knight que... tá no YouTube? Tá. Botou Bryce 7. Tá. Tem que agradecer. Ele colocou um overlay de Bryce 7 mesmo? Tem que agradecer que tá com 7 hoje. Tu colocou o overlay do 7? Eu não. Cara, moleque, você podia fazer isso. Calma aí.
Faz um overlay desse, tá ligado? Bota um Bryce 7 no teu set. Eu vou fazer. Cara, não, o Bryce 7 é muito escancarado. Faz tipo um overlay assim. É, bota Golden Legs, DSM. Faz tipo um overlay antigo, tá? Tipo Golden Legs, DSM. Old school, né? RH, MMS. Aí. Vambora. Pô. Caralho, o Gramilis paralisa? Aham. Uhum. Porra, vai ter. Caralho, vai ter 4 Hellfire aqui, viado. Foda-se. Aí de arma você bota. Tu é o quê? Sword ou Axe? Sword, né, pai? Então tu coitado. Bota uma GS. Bota uma GS na mão. Tá com a MW com a minha esquerda pra não tomar o ele. Saudade de comer. Esquerda ali, ó. Do lado da parede lá. Pera aí, viado. Deus do céu. Isso, boa. 5 anos depois. Calma, coração. Você tá preocupado com o. Falaram que o Rubinho morreu hoje de novo. 3 vezes. Caralho. Na mesma mata. Filho de uma puta. É foda. LOL. Tava largadão, velho, também. Ele vai vir em cima de mim. Olha que filho de uma puta. Aí, Nobre, eu vou falar pra você hoje, eu assisti uma partida da NFL do meu time. Moleque, eu realmente amo esse esporte. Como é que foi a partida? Foi boa? Foi simplesmente 41 a 38, o Seattle virou a partida faltando 1 minuto e 40 pra acabar o jogo. 1 minuto e 40 é muito. Não, cara, no futebol americano não é, são 10. É muito, velho. Não é, mano. A gente faz isso em 10 segundos. Cala a boca, não vai porra nenhuma. Cala a boca, rapaz. Aí no final, o Texas tinha, tipo, poucos segundos, mas tinha 2 timeouts. Então dava pra chutar field goal e empatar o jogo, tá ligado? Aí o... cara tá lá no Canadá, aprendendo o Mademoiselle Williams. É. Aí o maluco foi interceptado. Respeito. Aí quer falar alguma coisa aí, NFL? É que você tá no Canadá, moleque, aí só tem rock. Respeito, você tá no Brasil, você tá assistindo. A única coisa que tá no Canadá é maconha, neve e policial com maconha no meio da rua. Você não pode ter uma parenta. Rock. Dependendo do lugar, tem rock. Aqui tem rock pra caralho. O Canadá ele se divide assim: uma parte é Nickelback e outra parte é Nickelback. Nickelback, viado? Não é Drake, não? Tá boca aí. Não sabe nem o que tá cara falando. O cara nem sabe onde ele tá vivendo, tá vendo? Nem pois sei, é. Tô vendo, você tá perdido aí. Ele nem sabe a cultura de onde ele tá vivendo. Você tá perdido. Mano, acho aí. Que ele não tá no Canadá, não, hein? Tá ele não tá no Canadá. Do... não, acho que essa porra aí tá no México. Eu já falei pra você, eu tô na Bolívia, aqui do lado de você, Santa Cruz aqui. É, você tá sentando na colombiana, isso sim. Olha, aí mexeu, hein? Aí... você tá sentando na colombiana igual o Ronaldo. Aí eu mexeu, falei. Hein? Eu ia falar, ele tá na Colômbia. Aí mexeu. Pô, hein? Rapaziada, boa noite aí pra vocês. Ô, valeu, velho. Vai não, velho. Você é tão legal. Eu vou ficar aqui no celular, vendo seu stream. Ah, beleza. Aí, ó. Obrigado por fortalecer aí. Dá pra assistir hoje do hoje, tá? Só pra informar. Falou, valeu. User disconnected from your channel. Aí, no Bruno, na real, acho que ele tá na Disney mesmo. Esse daí tá na Disney, filho. Não, não dá, cara. Tá, nossa. Pra transferir. Aqui você vê que o AK é bom quando ele não ajeita o bicho pra você, tá ligado? Tipo, ele fala, foda-se, se vira aí. Zé, aquela limitada aí que me aparece pra poder caçar, é assim. É a vida, né? Acendido. Se não pode com eles, junte-se a eles. Já tomar paralelo, o boneco dele fica tetraplégico, nem anda. Ele bate RK de novo, ele começa a upar outra. Pra sair da paralelo. Mano, é Paralyze em Serpent é basicamente isso. Cria um Knight novo e vai upar. É porque você não tomou uma minha aqui dentro ainda. É. Deve ser. Com quatro... esse chão aqui você já não buga speed. Quando você toma uma Paralyze em mim, dá mais na diagonal, filho. O Plague ele olha pra você e ele abre o seu de ponta orelha. Tipo, você bate o food, você fica lá batendo o food, tá ligado? Bate. Aí bate de novo. E não sai, tá ligado? A Paralyze é tão fodida que quando você consegue bater o primeiro full, já deu cooldown pra você bater o segundo. É tipo isso. Bem isso. E as Paralyzes do maluco acabaram, porque ele vai ficar spamando Paralyze eternamente.
Você sai da primeira paralise, você vai estar tomando a segunda. É bem isso quando você fala no metal. Mano, eu fico imaginando como deve ser, tipo, acho que o Karsek já bugou a última speed. Karsek já? Acho que já é a sétima speed. Não, lá. Agora é tem, 1100. Tem a sétima agora. Não, não é 1100. Mas ele é quase 1100. Mas ele não bugou ainda. Bom, o Lee falou que pelos cálculos dele era 1.500. Ah, 1.150, 1.100, sei lá. Mano, mas o maluco me supor 1.500. Vamos supor que ele buga a sétima speed. Imagina ele tomando uma paralyze na ponte que buga, tá ligado? Ela, sim, mesmo que não bugue, só na pontezinha. Não importa muito que a paralyze ela não é a porcentagem dessa speed, né? Ela vai drenar a mesma coisa. Aqui, ó. Quanto você tem speed aí, Marlon? Aqui? Tá 612 agora. Tá. E agora? Pera aí, vai de novo, que eu não vi. 40. Beleza. Olha só, eu vou me dar uma paralise. 50. Quanto? Eu fiquei com 50. Tipo, eu tô com algum bônus speed aqui, não sei de quê. Capaz do gringo tem imbuída, sei lá. Normalmente você vai pra 40 speed. 40 de speed. Então, tipo, não importa muito. Você pode bugar 15 speed no Tibia. Você vai. Pra lá, vai ser a mesma coisa. Aí o que acontece é: você pode usar Time Ring, Grash of Erled, Shadow Power, coisa que, tipo, vai estacar seu bônus de speed. E ao invés de você ficar 40, você vai ficar com 100, 80, entendeu? E você não vai patinar tanto na Paralyze. Agora. Cadê? Ops. Deixa eu ver se eu tenho um time ring aqui. Não tenho um time ring, o que é isso? Tem aí? Tem no Bro Drop, tá ainda algo incrível ou não, cara? Para de me bater. Coisa mais incrível. Coisa mais incrível que você vai ver no Tibia hoje é uma colombiana. Agora. Opa! Eu tô com 60 speed, que eu botei o time ring. Bora. Esse chão aqui é absurdo. Não tem como bugar. Mas, tipo, se assim, tá, colocasse um time ring em paralisasse, não ia diagonar tanto. É, eu sei que. Eu sei que o bot que lá em CS Serpent, se nego o player da paralise, você fica com zero, tá ligado? Eu tô no escritório sim, o cara na solo. Negativo de. Trabalha com o quê? Eu? Trabalho pra uma empresa de concreto e asfalto, fazendo a parte de estimativa. Deve estar ganhando aí seus 40 dólares a hora. Não, tô ganhando 13. 13? Sim. Salário mínimo. Tô aprendendo ainda. Tô aprendendo ainda. A hora que. Eu sou junior, tá ligado? Uhum. A hora que eu for senior, aí sim eu vou estar ganhando lá 56, 57. Aí massa, velho. Então, o meu irmão. Quanto que dá isso? Deixa eu perder as contas. 56. Meu irmão ganha 16. Quase 16 ou 17 dólares neozelandeses por hora. 17 vezes 40. Porra! 118 mil dólares ao ano, que isso? Dá bom, né? Ah, tá ruim não. Não, tá ruim não, hein? Dá pra comer uma escuta. Bom, não, eu falo pra você, se você não gasta muito, tá ótimo. Dá pra comer uma colombiana. Que nada. Aí. Carioca. Mais aí fácil. Tá, aí tá farpando, hein? Tomou uma chegada do Rio. Quem, cara? Oi. Eu sou mó humilde. Bora. Eu sou mó humilde, cara. Humildade sempre, prevalecendo aí, né, Nubro? Você não entendeu. Ele tá falando as colombianas que ficam paradas lá no ponte de Ipanema. Copa. Nobru, você acha que Nobru vai voltar pro Brasil? Você tá louco? Tá falando... Voltar, sabe qual não, é a chance irmão? De eu voltar pro Brasil? Não, ele não volta, ele tá falando trazer de lá, acho. Só desculpa importar uma mulher brasileira vai... mesmo, daquela de boa. Tá louco. O Nobru tá ligado às colombianas que eu tô falando. Posso falar de gostosa com a raba, tipo, deixa quieto, eu não vou falar que é mulher de amigo. Mas ela entendeu. Ô, louco, aí tá farpando, hein? Hoje, a stream aí só farpas. Cadê o canal? Cadê hoje o canal? Eu tô farpando! Cadê o canal que ia fazer? Já falei. Stream do Arame. É, stream. Eu vou estar lá 15 vezes na semana.
Daqui a pouco o Nobru vai botar um overlay de arame farpado, assim, em volta da cabeça dele. Tá boa, né? Faz um aí. Você consegue fazer? Consigo até, tem que fazer no Photoshop. Trabalha quantas horas? Cara, não, eu trabalho cara. 40 horas por semana. 9 e 5. Consigo fazer uma... Quer fazer o quê? Pra botar em volta da tua foto? Ou como se fosse uma coroa de arame farpado? O cara tá falando aqui, título bem fiel. Qual que é o título? Trem amigável e sem trollagem. Trem sem trollagem, amigável. O que mais? Respeitável? Botei respeitável? Não, tá de trem amigável e sem trollagem. Aí tá, capa. Título bem fiel. Capa é bem fiel. Aí, ó, chegou os meninos Proton. Ó, o Léo Stronda. O Bill ali do lado. Chegou o quê? O Léo Stronda aqui do lado. Que sabe aquele vídeo que o Léo fala que se esse idiota tivesse aqui a ganhar um soco dentro da boca? Uhum. É K lá parado. É o Majo lá parado. Tá vários socos ali dentro da boca, tá ligado? Tipo isso. Tá engolindo todos os dentes ali. 3 Hellfire aqui, que não é bloco. Olha lá. Toma. 3 de frente. Senhora. Você sempre joga daí? Não, já, que eu costumo jogar de casa, mas eu vim jogar daqui porque. O PC é melhor. Como eu vou ter que trabalhar, eu não ia jogar hoje. Qual é a net, melhor? Joguei pra caralho ontem, mas... Deu só uma vontade de abrir um pouquinho a Twitch, conversar com a galera, pegar umas pezinhas, recuperar as duas levas que eu perdi ontem. Fortalecer aí. Qual é a net isso, que é melhor? Saber a net melhor. A tua net é melhor? O quê? A tua net é melhor que a do que escritório? Bem melhor. Tem quanto de net, hein? 100 megas. É, eu tenho 50/50. Aqui é 100/100, só que o problema é que, porra, aqui não isso. É fibra, tá ligado? Ah, e quanto que tu paga? Na casa é fibra. Na casa é 75/75, só que é fibra. Então, tipo, paga quanto na net? $70 por mês. Aqui eu tô pagando 160, eu acho. É 50/50 fibra. Só que é a melhor net do Brasil, cara, que tem. É a Copel. Você sabe qual é? O quê, cara? O quê? O quê, cara? Tá achando que eu tô te paralisando, velho? Eu ainda tô. Não sou eu, não. O dia que eu tomar uma paralagem de bicho assim, andando reto. Ah, não, velho. A contagem de paralagem dele tá igual. Cara, eu juro que eu não sou eu. User joined your channel. Ô, Nobru, faz um favor pra mim. Depende. Sabe aquele gringo lixo lá embaixo? Que gringo? Ah, ele é mexicano. Deixa que eu falo com ele. Quem é o cara? Pô, Nobru, você nem deu oi, Nobru. Nem deu oi pra quem, cara? Você não deu oi, Nobru. Cala a boca. Loura essa porra aí, vai. Mas a net que eu tô aqui, no supostamente é a melhor net do Brasil. É o quê? Aqui a net que eu tenho supostamente é a melhor do Brasil. Qual? Copel. Entendi. Sabe qual é a melhor internet do Brasil? Hã? 3G da TIM. OP. Ah, é. Realmente. Aquele limitado lá de 64 kbps, meu parceiro. Tem que se enfiar no notebook. A hora que tu tá sem internet, aquilo ali salva, viu? Todo mundo fica meia hora pra poder loadar 30 segundos pornozão, mas rapaz... Na hora que carrega também... A hora que carrega também, aqueles 30 segundos que você vai ver o dia inteiro, tá ligado? Exato. Vai pegar ele, você vai travar ele ali, aí você vai, volta, aí você vê... Eu tô usando por um mês. E aí tu fica lá, tá ligado? Tipo, não sai daquilo. Se fechar, eu uso por um mês. Eu uso por um mês, muda a velocidade do vídeo. Tá mal, hein? A Copel só tem no Paraná, mano. Ainda tá no time do Gordinho? Por isso que é tão sim, bom. Cara. Não sei onde fica mudando de time assim, não. Caralho, hoje o Rubinho deu um fora no moleque que eu rachei de rir. Deu um fora? Ele falou assim, tá comendo muito não, Gordinho? Tá ficando gordinho, não? Aí ele acolheu tua mãe ontem. Nossa. E
deu um rosto. Mais farpado ao vivão na live dele. Cara. Mas, ele falou isso e o host entrou logo em seguida, assim, pro maluco, eu ri demais. Aí ele já ficou sem cara, né? É, que eu ri muito. Me pediu desculpa, não? Desculpa aí, meu clã. Cerrou de hoje. Tô nervoso. Tô nervoso, morri muito. Olha, o maluco tomou... E o teu bot... Cara, vou ter que editar essa bosta desse netbot aqui, velho. É, dá pra... Cara, é só tirar a porra do emote. Certa. O áudio será desabilitado. Olha, o áudio será desabilitado pra não expor o TS. Não. Eu vou desabilitar essa bosta aí. Excesso de emote, disable, excesso de símbolo, disable. Pronto. Pode spamar a porra que quiser aí agora. Só não spama pornozão, que senão eu vou morrer no meio da hand. Morrer, você vai tomar ban. Vou tomar ban, filho. Filho, nós temos contato aqui, filho. Não, se bem que o link, beleza. Enquanto eu não abro, eu quero que se foda. É, falaram hoje que o vocalista lá do Haikar estava streamando e tava fumando uma coisa. Sim, tava fumando mó baseadão, mó charro. Toda agora... hora acendendo, tá ligado? Olha que do nada brota 300 mil na stream dele, ele só abaixou o bagulho assim. Nele. Cara, eu não acreditei, tá ligado? Tipo... Eu nunca imaginei que um cara, tipo, vocalista do Haikai, tipo, assim, jogar Tibia, tá ligado? Eu também não. Então, que porra! Que é essa? Eu achei que você não Cheguei tivesse no meu visto. Quarto lá. Eu até te falar isso PC. Hoje. Oi, fala. Eu ia te falar essa porra, tá ligado? Falei, moleque, você viu que eu vou... Eu ia falar isso, você viu que o vocalista do Haikai jogava Tibia? Cara, rapper. Não, tipo, eu não acreditei naquela cena. Eu cheguei, eu tinha deixado a Twitch do Rubini, que tava rolando aquele pelegão e azuneira, né? O abato ali de Alahá. Aí beleza, fui na cozinha, pá, peguei uma paradinha pra poder comer, voltei no quarto, eu fui acender a luz, acendi a luz, olhei pra minha tela, falei, LOL, maluco, parece Pedro Quali. Eu cheguei mais perto assim, olhei, ué, eu não tava vendo o Rubini tava roxando um cara chamado Pedro Quali. Aí eu, não, deve ser um cara parecido, né? Aí eu perguntei até, esse é o Pedro Quali mesmo? E todo mundo falando, é ele mesmo. Eu falei, não, não tô acreditando nisso. O cara, MS450... Jogando direito, fazendo uma ESP bomba dentro da porra da prison. Que nego que joga 15 anos na porra do meu servidor não consegue fazer essa merda. Que aqui, sei lá, tem gente que parece que é meio... Eu não vou começar a meter pau nos outros, sabe? É, não cita nomes. Falta um pouco de experiência, tá ligado? E o cara mandando bem pra caralho. Não, e o tipo, pior é que ele tá num mundo que é dominado. Sim, e assim, sabe o que é pior? Eu sempre ouvi a minha vida inteira o seguinte... Tibiano é todo fudido. Nunca vai ser porra nenhuma na vida. Tibiano é todo fudido. Cara, é a porra do Pedro Quali jogando Tibia, velho. Quem tá ligado? É esse cara? Eu nem sei quem é essa porra. Puta rap. Procura aí, Haikai. Como é que escreve? Tipo, o cara acabou de quebrar todo o estereótipo que ia ter e eu tinha por 15 anos de jogo, tá ligado? Mas essa não merda é 15 anos, sempre tive o estereótipo. O cara acabou de quebrar um. Só dele sentar e começar a jogar com a porra da live aberta. Posso falar uma coisa pra você? Ele não é MC Tibiano. Ele não é MC Tibiano. Mas manda rápido pra caralho, Gilio. É, eu só tô ligado, já me falaram. Mano, mas tipo... Eu acho que ele é da dominante, não é? No mundo. É, ele é da dominante. E o melhor, tá ligado? Tipo, nego enchendo o saco do cara, falando pra caralho. Aí, tipo, ele virando falando, cara, tipo, eu jogo, tá ligado? Não gostou, vira conta. Eu não... Como é que é? Ele falando, vocês acham que eu não gosto do joguinho, não? Eu vejo uma estamina aqui verde e começa a ter até tremelique. Aí, achou esse muito... cara de dread? Olha a paralise que o EK tomou pra esse plague. Ficou travado, hein? Não. O nome do... Oi. Nem patinou, não. Esse cara de dread? Ele é um lourinho de dread. É, tá, sei. Tipo, achei muito maneiro, tá ligado? É tipo como se eu estivesse jogando CS e cruzasse com o Neymar no meio da partida. Que desafio.
Não que eu ache o Neymar um cara foda nem nada e tal, mas tipo, ia ser legal, tá ligado? Curioso. Teu cu. Mas é, moleque, esse maluco. Lol, achei que não era ele não. Era ele sim, Jaque. Só que, aí descobrimos mais um verdinho que ele gosta, cadastramindo. Porra! Já vi que ele gosta de mais um verde, né? É. Mais um verde. Eles não devem gostar muito de Plague. Beleza, Juggernaut. É, de Plague ninguém gosta. Off Verminó, fala aí, meu grupo. Não, obrigado. Eu ia perguntar se ele já tinha põe naquele MS. Vocês estão pergunta? Passando por umas quests? Aham. Uhum. Tu tá de Twitch? Aham. Uhum. Pra variar. Yeah? Ué, você fez. Você já fez em que ele já, ele já tinha. Só que, tipo, ele só fez um trono da Poi pra poder fazer a Ink, entendeu? Ah, pode ter, tem que ter. Tem que ter pelo menos um trono da Poi pra poder fazer Ink. Ah, esse pai ele boteava na Ink. Tô jogando no trabalho. Ó? Tá jogando no trabalho? Tô jogando no trabalho. Aquele maluco boteou num. Tu perguntou pra ele, Nobru? O que? Boteou? Ele boteou? É, onde o maluco boteou aquele MS CD, sei lá que porra é aquela. O 570 lá? É. Não tem contato com o cara, não. Ah, tá. O maluco que comprou, sabe? Cara, eu tô fazendo 4.8 cacau, é sério? É que eu tô de 225. Não, tô de 100 agora. LOL, é, já acabou. Só que ele conta porque até 15 minutos, aí ele para. É, mas o Gabi, ele sabe o que ele tá fazendo, só XP? Eu tava ele, foi, porque ele foi pro céu ontem duas vezes ver esse champão. Eu tava de 2x atendo agora. 2x não, 50%, 225. Ah, tá fazendo 1x XP boa pra caramba. Mano, ele morreu duas posso vezes. Posso chegar ontem. Aí? Não. Deixa eu chegar junto. Cara, sei lá, pode, pode, tanto faz. Ah, vou correndo aí. Olha o quê? RP ou MS? MS, 600. Tadinho, de esse cara vai passar mal esse cara. O MLzinho embaixo, tá ligado? ML de meio. Não tem buimente, não tem nada, tá ligado? O Nubro bota um set de ML aí que ele vai passar mal tomando dano. Ela tem um H, filho. Eu tô vendo esse AK morrendo. Relaxa, filho. Eu só quero saber se ela vai querer loot, porque ela é rica. É doido ai, querer loot. E que pode? Ô, Gabi, por que você não casa com o Gabi? O que você falou, Gabi? Rica. Nossa, muito. Ela vai falar que não é agora. Ela não é rica. É, ela não. Upou do 400 até o 600 na raid de bush. Todo santo dia. Ela não é, é rica. Quase nada. Rico sou eu. Ela é humilde, não é rica. Thank. Já pagou as pernas, bro? Consegui nem fazer dinheiro direito ontem, morri igual uma puta. É, pagou pelo menos vale desse vale a pena mesmo bater fogo. Vale cara, vale pelo meu ML, entende? Não vale pelo dano. Vale pelo treino do ML, tô gastando mano. Um daí que você tem. Parece que treina. Ei, Umbra. Umbra Crux. Olha, Bruno, você não tá sabendo se alguém vai trazer Sharp pra cá, não, viado? Não tô sabendo. Talvez venha um de Justera em breve. Pô, tô precisando trazer item de encantar, viado. Tem nada no servidor, viado. Olha, eu acho que alguém levou tudo embora, sabia? Depois eu vejo isso. Faz? Porque eu fui imbuir alguma coisa esses dias, não lembro se foi meu helmet, se foi minha sword. E tinha um monte de Sabretooth a 2k. Agora tá tudo 6. Relaxa que daqui a pouco vai piorar. Cara, mas Mortero chegou alguma hora, tá... Batuai. Tá o quê? Ataco Batuai?
É, não, se ficou. Agora. Não, não, não. Se Mortela chegou a ficar sem o Battle Eye. Sim, por muito tempo. Não, você pode ter certeza. Boa noite, capa. No Bruno me dá as capas pra recuperar meu level 30 que nem Mortela. Pode ter Joga certeza. Um NPC do banco aqui que eu te dou um, cara. Fala, você pode ter certeza que esses dois caíram. Era bot, tá ligado? Pegou que boteava em. Faz sentido isso. Não, não faz sentido, tipo. 2K. Sei que na hora que acabar o Sabretooth que tá no marketing, vai estar tá tudo por 8K. Jogar NPC do banco é o quê? Você pega o NPC do banco e você joga ele aqui na minha tela pra poder falar hi pra experiência. Por que tem que verificar o e-mail pra eu escrever no chat? Porque eu botei pra só quem tem conta verificada pra ele falar. Ah, tomar no cu. É pra aparecer esses carinha com conta fake, jogando link em cima do chat, podendo hackear os outros, pegar IP, etc e tal. Entendeu? Boa noite, Fê Fitness. Eu nem sei se eu tenho e-mail, não. Tá bem aí, cara? Não fui eu, né, cara? No Bruno, tem alguma forma de ficar rico, GB? Tem serenote bandit? Jesus! Cara, tem. Você pode vir pra cá. Onde eu tô caçando, quando você for cliente mais. Ô, Glute Bandit. Lugar pra mês de fazer grana, velho, aqui. Só não caçar o Mão de West. Vocês estão vendo que eu tô spamando o Sil na bosta do cara. Ele com aquele plate set de merda dele. Gone. Saudades MS com a ZUH agora. É. Eu tava contando, viado. Aí, ó. Você pode caçar Drakenwald. Pode caçar muito sol. Lugar. Eu falei, Azura ou City, que ele caça só. Ah, sol, que não escreveu e-mail. Você pode caçar... Mas Zezicite eu não acho que dê muito loot, não. Ah, Zezicite é bem ruimzinho. Dá pra mas dar, mas você pode ir Azura, você pode... Azura dá dinheiro, só que Azura é tipo... Eu 343, eu acho que toma gás. Não, não toma. Eu caçava com o Iggs e o Iggs era 260 sozinho. É, eu caçava cara, 240. Mas se ele caçar, tomar uma trap, ele toma gás. É, aí, não, cara, aí tipo, vai pra volta. Cara, risco de morrer. Eu cacei um dia lá, eu era level, sei lá, 520, eu acho, por aí. E eu fui um dia caçar lá, eu tomei trap pra 8, cara, eu fui na merda. Sim, Gabi, uma mas merda. Você não pode tomar trap pra 8 porque o bicho treina o CML, né? Pois é. Eu caçava lá 240. Ele. Dá pra morrer no level 300 e jogar essa lá sem trap. Mineirinho, até dá. É, sim. Acontece o seguinte, você não vai estar só... Você não vai estar só com sede de defesa de par. Você vai mesclar sede de defesa com sede de morte, porque eles dão um dano considerável de morte. Cara, é só mistura. E assim, você vai estar correndo e batendo avalanche, wave, o que você quiser. E, tipo, vai ser bem difícil eles te pegarem um combo desse, entendeu? Nossa, mas vamos pra faculdade, tem um parceiro que joga com vocês. Aí, na semana eu vejo o nome da conta dele. O nome RL dele é Jean. Não sei se por nome você conhece. O Jean que era de Canera, amigo do Rubini. Qual site usa em Drakenwald, cara? No meu level eu uso o site Full Fire, entendeu? Tipo, Spellbook, de Rocha Mou, site Fire, acho que... e basicamente isso. Agora, se você for um level 300 da vida, eu te aconselho a usar um Prismatic Ring, colocar pelo menos o Adorven Leg, eu ia falar híbrido. E um Shield. Eu falaria isso, um site. Quando eu caçava Azura... 240, eu usava Dwarven Legs e Armor. Solo. É, na Azura eu usava Dwarven Legs, Dwarven Armor. Aí eu usava a botinha. Tem aí que dropa em Azura. É, eu prefiro caçar lá com Side Fire, mas também por causa do meu nome. É, eu usava MMS e SOV. E IDH. Era o site que eu caçava lá. De ED solo.
Agora o Wolves, eu acho que ele pode usar 7 híbrido, cara. Ele aguenta de boa. Cara, um minuto. Dobrou? É. Voltei. Acabei de falar só um minuto, cara. Você falou depois que eu tinha ido. Vai pra trap, vai pra trap. Travei. Ah, caçar lá solo, né? Sim, eu tô falando pra caçar solo. Tipo, o 7 que eu uso, eu normalmente caço lá tapando pra 8. Pra 8, pra 7, pra 6. User joined your channel. Velho, eu vou falar uma coisa. Depende da forma que você vai caçar. Eu não aconselho abaixo do level 4 você tentar caçar lá atrapando pra 8. Tapa no máximo pra 5, pra 6, no máximo. É, acho assim. Que trap 8 só se ele caçar em 5. Aí. Tá. Caçar acho que se ele caçar City. Agora o Walls, eu acho que não. Não, o Walls ele não toma, não. Acha? E esse Mage Hat da Ricardo aí, cara? Level 200. O Mage Hat é porque ele tem 2 slots pra embigo. Na real, todo tem muito realmente que tem, mas ele é o único que você bota ML e... Já tava a culpa da cerveja energética de ontem. Cara, eu tô há 2 semanas e meia já com isso. Não passa. Tá doentão. Deu dia, não deu de ainda, não? Você é do time do Rubini? Sim, porque... Cara, eu vou falar uma coisa pra ele. Ele joga em Belobra. Se ele joga mesmo ping que joga aí, consegue caçar em lugar de Roshamu solo. Uhum. É, aquela história. Boa. O ping influencia bastante. As coisas que vocês vêm fazendo aqui... Se você é brasileiro, com ping 100, 150, 180... Faz nem fudeu. Eu não aconselho tentar fazer. Tipo, se você caçar uma Drakeos num level 220 solo, se você não tiver um ping decente pra você poder ver o que tá acontecendo no jogo, eu te aconselho... Oi, mãe, tá na Twitch. Eu te aconselho a não tentar. É, 80 de ping não é tão bom assim. Acho que ele tem menos, cara. Deve ter menos, porque aí no seu mostra que você tem 60, 50, tá ligado? E seu ping é mais baixo. Então ele morando no Brasil em Belobra... Quando o ping fica 30, olha lá. Ele consegue, sim, de boa. Assim, uma coisa que eu costumo dizer pra galera. O ping Manete que você merda. Vê no Tibia não é real, porque ele é uma junção, ele tem o do seu computador mais a sua conexão, mais o tempo de resposta do servidor. Eu não sei como é que é feito exatamente, matemática, mas tem esse negócio. Você tem que olhar no proxy para poder saber qual é o seu ping real. O que muda é que, assim, se você tiver um computador ruim, não interessa se você vai ter um ping excelente, tipo o que eu tenho aqui com Mortera, porque vai ser uma bosta de qualquer forma. É, tipo, eu tenho um computador mais fraco, que é o que eu jogo de casa. Não é esse. Por que não tá aparecendo os privates que eu te mando? Porque não aparece na minha tela. Por quê? Porque eu desabilitei. Tem como fazer isso? Tem. Sério? Tem. Se você for olhar, eu tenho um outro computador, no qual eu jogo de casa, e eu costumo jogar nele com 40 FPS. Então eu abri uma Twitch e vai pra 2 FPS. É impossível de jogar. É impraticável. Então, tipo, as minhas reações são mais lerdas. Primeiro uma bata, por exemplo. Essa aqui é apenas 90 mil. Realmente não PPS bom pra caralho. Não. Oi? Respondeu esse menino? Darwin realmente não dá pra colocar ML? Não, não dá. Não, ML não dá. O único realmente atualmente, eu acho... Dá pra você colocar ML, é esse Mage Hat que eu tô aqui agora. Dá pra colocar na Yellow High Mask também. É. Só que tipo... Não lembro, vou botar outra coisa. Só um slot. Esse daqui são 2. É, eu acho que o Team Helmet também dá. Team Helmet também dá? Eu não tô ligado, não procurei saber muito dos itens. Só uso o que me falam, vou lá, vou testando. Mas eu acho que o Chain realmente não dá pra pôr ML.
Acho que só realmente de Cara, vez o que acontece? Fica melhor em relação a Hunt, porque eu boto ML, boto Monolith. Então, ao invés de eu ter 8%, que seria da minha ROD, eu tenho 16% e mais o boost de ML, entendeu? Que é realmente um marginal RH para EKRP colocando ML mais 4. Ah, entendi. Ah, bom saber disso. Vou começar a dar vários chain realmente aí para usar cada guild. Qual? Começar a dar vários chain realmente aí para ML mais 4. Os corredores já chamou que eu tô sem ML lá. Não. Cara, eu vou até fazer comprar um chain realmente agora pra ver se eu vou botar isso mesmo. Eu só acredito vendo. Ah, tipo, faz um tempo que eu não vejo ninguém com realmente ML aí, né? Em outras locações. Pra RP tava muito roubado. Olha, alguém morreu aqui. Agora monte. Onde você tá? Agora monte. Entendi. Dá sim pra colocar no chain realmente. É, tá usando que dá. Fablin tá usando. Peraí, tchai, realmente. Eu tenho um pra vender. Um market. Lógico que não, né? Quem é que vende essa bosta no market? Do que dropa isso? Dropa de mino? E aí, Executor? Como é que você tá, cara? Ai, Tô de boa. Pra RP tava roubado. O Leo tava dando SD de 400, 644 com crítico. Pra você ver, né? Pessoal que olha na Twitch aí, eu coçando esse nariz assim, deve achar que eu tô chegando um pó daquele. puxar, puxa, né, Nubru? Mas não pra agora, né? comprar. É. O único pó que eu puxo, eu vou nem falar da qual colombiana que vem. Olha. Olha. Ô filho da puta! Sai daqui! Perno! Tá vida, não? Cheirando pra caralho. Eu sou Pablo Emílio Escobar Gaviria. Tá com a cocaína da boa, hein? Coçou o nariz até agora, meu irmão. Nunca mais eu vou dormir. Caramba, olha que esse do Lican tá igual, iguais as minhas. Ok. O cara falou ali, ó, o Lee tava dando SD de 400 mais 644 com crítico. Tá brincando com os caras no Enforced não, cara? Vou começar a brincar lá em breve. Por enquanto eu tô com muitos objetivos aqui durante a semana. Mas conforme a semana for indo aí, eu vou. Vamos aí rapidinho. Puta que pariu. Vou colocar até a musiquinha aqui, né? Já que a galera tá fazendo esperando pra caralho. Bora. Cara, sair dessa paralagem já tomaram mais duas. Cara. A ED faz mais grana, velho. Se você for caçar duas locações, você não tem como saber qual o lugar que você vai fazer mais grana.
Pra que grana, né, Nobro? Cacai tá R$ 8. A galera tá falando que eu sou drogadinho, tá aí, ó. Mas e que é drogadinho? Você não é drogadinho, você é usuário. Ué, meu irmão, você não tá dizendo que eu sou drogado? Tá aí. Música de drogado, música de noiada. Você é usuário, é diferente. Mas tá virando epidemia, se você não tá sabendo. Tava lá no zap aqui, char dele é Gugazinho Druid, a gente dormiu assim. Vamos começar do zero em relembra, boa. Boa, começar do zero, você acha que é uma boa? Ah, esse cara parou de jogar faz tempo, eu acho que ele deve começar do zero assim. Ah, isso sim, hoje, com as mudanças do time. Sim. Não acho que compense o cara tentar comprar um char assim e voltar, não. Chega. E vocês vão pra relembra ou não? Meu Deus, por que essa porra tá tocando? Eu parei a música. Terminar de matar isso, peraí que eu tenho que parar essa merda. Beleza. Meu Deus do céu, mano. Que? Pronto. Conseguiu se livrar? Consegui. Colocar aqui, o que que eu vou colocar aqui? Tibia mais Lo Forsaken Mortera Gameplay. Entendi. Que coração? Porra, tô ficando rouco agora, cara. Bora. Nossa. Nobru? Tô indo, meu filho. Vou garantir, né, velho? Não é muito legal ficar sozinho com os... Ué, você não aguenta não? Você é caixa de papel? Com você? Os Mr. Bean Laden aqui, enfim. Coloca Song Request. Cara, se eu colocar Song Request, eu sei que vocês vão me trollar pra caralho, velho. Tem que começar do zero, sim. Parei no outro pra vocês jogar Lucera. Antes da União de Mundos. Nem sei como está agora. Cara, Lucera. Lucera foi um dos primeiros loads que eu joguei. Lucera virou Cronera e agora virou Impera? Impera? É. Acho que deu merge com Pitera, né? É, Pitera deu mais. Pra você ver, nem o Lucera, nem o servidor que o Lucera virou existem mais. Pra ganhar um char MS-80 que falei pra você, mas tá aí o Nintendo no PVP. No PVP não vale a pena jogar, pelo menos não pra mim. Vamos queirão, maludeirão, gay. Ei. Meu Deus. O Hellflare veio puto ali que eu pensei que ele fez uma DHS, mano. Eu juro que eu vi ele dar o chute tempo. As proteínas que essas porra estão tomando, já falei, velho. Porra, a proteína que eles estão tomando tá pior do que o remédio pra engordar do menino. Não, Lucera virou Cronera. Eu não sei qual foi o servidor que Cronera virou agora. Eu acho que Impera. Jogando que sabe na zoeira. Crítico que é bom nada. Fazer o que nessa bosta desse maker aqui? Agora deu mesmo com Pintera mesmo. Impera. Entendi. Lol, então. Então meu mage tá em Impera agora. Então.
Ei. Quem joga e relembra DDD. Pode descer aqui? Tá antes de pode lá, descer né? aqui, não. Depois do golpe, coitado. Acho que ele tomou foi um golpe, ela é essa sim. Foi. Irmão, vocês têm que entender uma coisa. Servidores que... É tudo BR só. Só BR mesmo. BRzada, full, full, full. Ainda mais, tipo, servidor BR zoado. Relembra da vida, mortera como era um tempo atrás. Essas coisas assim, é tipo Yu-Gi-Oh! Quando você acorda de manhã, antes de você logar no Tibia, você tem que colocar duas cartinhas viradas pra baixo no modo de defesa, porque senão você toma um golpe. Quando a verdade é pura. Mais verdade que isso, não tem como. Não pode ser uma cartinha, não. Tem que ser duas. Eu lembro de um amigo meu falando. Um tempo atrás. Ele tava jogando em Relembra. E aí teve uma guild que. Eu não lembro como é que foi a história direito. Eu sei que tinha um time que ia dar o golpe nos caras que eles estavam. E aí eles foram e deram o golpe. Só que quando eles deram o golpe, eles foram pro time contra, passou duas horas, eles deram o golpe no outro time. Voltaram pro time que eles saíram originalmente. E deram um golpe maior ainda no time que eles saíram originalmente pra voltar pro time que eles deram outro golpe. Que? Tipo, você tem noção que foi quatro golpes em questão de 5, 6 horas? Tipo, dizem que foi planejado. Porque assim, era pra poder dar um golpe e aí dizer que não, era pra dar um golpe no outro, pra poder não, que. Tipo, roubar o máximo possível, dar o golpe o mais. Tipo, não tem como. Que isso, velho? Eu me sinto jogando com o Eric. Ah, inferno de alergia, velho. Vai, tem que tomar biotônico fontoura, já falei. Vai viajar a final do ano ou não, número? Vou em fevereiro pro Brasil. Brasil, velho? Aham. Uhum. Ficar em Sampa ou Rio? Em janeiro, né, no Brasil? Se assaltado, se... Coisa boa. Tu queria que eu fosse pra onde? São Paulo? Saudades, pô, né? Pô, mano, vou te dar ideia, viu? Você já passa a carteira logo... Saudade de ser assaltado. Ah, tá com saudade de ser assaltado? Tô, velho. Falar um negócio pra você matar a saudade, então. Companheiro, gostaria de dizer pra você que no final dessa hunter você vai ter que dividir. Ei, pode sair, tá? Pode sair. Sair é, da foi o plug, né? É, tô com 600 potes, vai ser o tempo pra matando. Puta que pariu. Pô, os bichos virou full puto, não sei. Valeu, Fê Fitness. Boa noite, Leandrão. Meu companheiro, querido dizer pra você que aquele lute que veio ontem pro meu chá vai ser redistribuído entre o pessoal que tá sendo oprimido por essa vida capitalista. Que não quer saber de mais nada, além de seus golpes corruptos, em cima do povo. Viado. Você volta no Brasil ainda ou não? Pra comer uma moceta, sim. Não, volta, votar. Pra morar? Votar, presidente. Ah, votar, não. Tipo, eu voto, mas eu não voto. Eu queria que votar, mas eu não voto. Bolsonaro 2018. Não consigo.
Servidor que só tem BR é complicado. Eu não consigo entender o que, que se passa na mente de um filho da puta desse pra poder dizer que Bolsonaro 2018. Tem que passar alguma coisa. O cara é fascista, fascista, taxista, maquinista, eletricista. Tenho certeza que só vai ter ladrãozinho passar fome. Ah, cara, tipo, serve a BR. Olha como é que serve a BR e são zoados, velho. Acho que eu tô sendo preconceituoso. Beleza. Olha os servers BR. Vai dar uma olhada numa situação lá pra ver. Passa uma semana jogando lá. Entra uma semaninha numa guild. Uma semaninha. 3 golpes. Ah, eu não jogo com esse cara porque ele deu um golpe na minha irmã. Não, isso daí levou pra minha casa. Isso daí ficou pedindo pizza, caminhão de areia, me loucou, não comi a rota, roubou meu chá. Me pagou com CC. É assim. Pior que você imita certinho. Esse é o pior. Eita, caralho. Tomei pico de luz, viado. LOL. Tipo, beleza, continuo jogando, mas presta atenção aí. Você ficou muito no sul. Não, eu fiquei muito no sul não, você ficou muito no norte. Não deixa de os dois estar errado. Você nem tomou golpe full, mano. Tomou o servidor de volta. Tá mal da sociedade hoje, puta sociedade de merda. Cara, tá mal da sociedade, velho. Pode qualquer pessoa que se esconde atrás de um computador. Atrás de um computador todo mundo é macho. Todo mundo é macho. O nego fala merda, o nego diz que vai fazer, que vai acontecer. Liga pra tua mãe, pede pizza pra tua casa. Tipo, tudo isso. Você encontra um cara desse na RL, você para cara a cara com ele, você fala, ei, você vai fazer o que comigo agora? O cara, ele nem abre a boca, ele abaixa a cabeça pra você. Tipo, a quantidade de vezes, eu falo aqui agora de Twitch aberta, a quantidade de vezes, já viraram pra mim, falaram assim, eu vou te fuder, vou pegar seu endereço, vou na sua casa, vou ligar pra sua mãe, você vai ver, velho, eu dou meu endereço pros outros. Tá, você sabe que não vai ter a segunda aqui não, né? Não vai ter o quê? Não vai ter a segunda aqui não. Sim. Aquele caminho ali eu não volto nem fudendo. Ali tá show, né? É o que eu falo, tipo... É, como eu falo, tipo, a inclusão na internet ficou tão escrota que todo mundo se acha tal. Tô na internet, foda-se, é de ninguém, eu vou falar, eu vou fazer, eu vou acontecer. É ridículo. Já teve gente, sim. Eu lembro que em Pitera, velho, que me contra que era Matarrino, né, porque eu tava contra Matarrino, pegou a minha identidade, meu CPF, CPF da minha mãe, endereço, tudo, começou a colocar no TibiaCast, spamar, falar, não sei o quê. Falei, beleza. Passa lá. Teve um cara que foi bater na porta do meu padrasto, ele já sabia quem era. Tipo, pois não. Oi, tudo bom? Ah, o que você quer? O cara enfiou a viola dentro e saiu, foi embora. Tipo, atrás de um monitor, atrás de uma webcam, atrás de qualquer coisa assim, é muito fácil ele falar merda. Só que nego não lembra que existe uma coisa chamada realidade. E aí... Na realidade, que você pega. Posso falar uma coisa aí nesse esquema aí? Já que tu tá falando disso, né? Que o povo fala muito e tal. Cara, eu acho a maior besteira do mundo esse negócio do povo querer misturar RL com um joguinho. Cara, isso aqui é um jogo. É ridículo, a gente tá aqui, cara, pra se divertir, pra um matar o outro, pra caçar, pra ter guerra, pra, tipo, lutar. Cara, tipo, eu e o Nobru, a gente já lutou contra várias vezes, a gente já foi do mesmo time várias vezes, e, tipo, isso nunca mudou em nada na cara, nossa amizade, porque a gente guerra, é amigo pra caralho. Eu tava contra o time dela. A última guerra eu tava contra o time dela e contra todo o time que hoje é meu aliado em Quintera. Tipo, isso é um jogo. Se você quiser levar o jogo pro lado pessoal, velho, meu Deus, você não devia nem estar jogando isso. Exatamente, cara, é isso aí. Aí, tipo, porra, eu tava jogando lá em Edera. Eu saí de lá, pra mim, eu tinha amigos lá. Mas eu não tinha amigos lá, porque foi só eu sair de lá e o povo começou a falar.
muita merda, me ameaçar e Pode tudo logar. mais. Cara, foda-se. Isso aqui é um jogo, cara. Tu não quer ser morto no joguinho, tu acha que isso aqui. Tu não quer morrer pro teu amiguinho, porque, ai, porque ele é meu amigo, não sei o que, ele vai me matar no joguinho. Cara, então vai jogar em um PVP que ele não vai te matar. Mas o jogo é PVP e é pra isso, é pra um matar o outro. Só É um apenas jogo, esse como é você o jogo. tem coragem de falar que isso é só um jogo? Cara, Dá duas mais eu já fui qual? fissurado nesse jogo. Eu já fui fissurado nesse jogo. Já fiz muita merda em relação a esse jogo. Mas nunca passei do limite ao ponto de chegar e fazer merda com a regra dos outros. Eu só sempre achei uma parada escrota. Mas agora, tem gente que passa muito de limite. É assim, é fora de série. Pra mim, ou você nasce humano ou você nasce tibiano. É, isso aí, cara. E Tipo, mais um dia qual um que é cara bom, pegou nada, ele né? fez muita merda comigo. Muita merda, muita merda. Ele falou muita merda. Ele fez muita coisa assim. Nossa, tipo, E aí? foi foda assim. Pode Aí logar, pode logar, pode logar. depois ele se arrependeu e ele pediu desculpa. E eu disse pra ele, cara, o guerrilha, pô. Ah, tá. Olha isso, cara. Ele tá Aí falando, pode ele veio logar. pedir Ele não me desculpa entenda pra disso. mim. E eu falei pra ele, cara, o problema de quem joga isso aqui é porque, tipo, esquece que atrás do bonequinho. Tem um ser humano, cara. E um ser humano tem problema. Um ser humano tem vida. Um ser humano tem sentimento, entendeu? Isso aqui não é. É só um jogo. Não tem que pegar e misturar as coisas e puxar pra RL. Cara, cada um tem a sua vida na RL. Eu jogo isso aqui pra me estressar, pra me divertir. Não é pra ficar me irritando com um babaca idiota que deve ter uma vida tão merda que tem que ficar diminuindo os outros. Meu acho foi 322k, viu, mano? 322? Cara, eu falo pra todo mundo que assim, tipo, sim, Tibia tem um puta mercado negro e eu assumo, assim. Já fiz merda, já me envolvi com gente que clonava cartão, já me envolvi com venda de KK, com bot, com tudo isso. Hoje eu jogo na mão, eu jogo. Não sou hipócrita. Tibia me ensinou coisa pra caralho, coisa que provavelmente eu vou usar na minha carreira, porque eu pretendo trabalhar com coisas que envolvem o que eu aprendi pra dar do Tibia. Só que assim. Eu sou o tipo de pessoa que resolvi levar para o lado bom. Eu não quero tirar proveito de certas falhas em um jogo. Obrigado pelo follow, Fulsante. O Santan, o Satan Mode. Valeu pelo follow, cara. Eu não quero passar a minha vida sendo, vou usar o termo pejorativo, um fudido que precisa ficar clonando cartão para poder sobreviver. Porque eu não tenho a capacidade de passar para um emprego decente, eu não tenho a capacidade de ter, sabe, de fazer, de constituir uma vida decente. Eu prefiro muito mais pegar tudo que eu aprendi, tudo que mal que eu aprendi, Use or guardar, join the tirar channel. nota, e porra, daqui a 5, 6 anos, quando eu estiver formado, quando eu estiver trabalhando, eu posso usar essa informação e aplicação, Voltei. tipo, e aplicar em relação a jogos, aplicar em relação a roubo de identidade online, coisa assim, entendeu? Não é a mentalidade de todo mundo. Não preciso obrigar que todo mundo tenha a mesma mentalidade. Só que aí que você vê a diferença de uma pessoa que entende a diferença entre jogo e realidade. Eu fiz muita merda no jogo? Fiz, eu fiz muita merda no jogo. Fiz merdas que influenciam na RL dentro do jogo? Sim, eu fiz. Mas agora, não quer dizer que eu não saiba a diferença entre RL e jogo. Eu consegui discernir essa linha, cruzar ela e não atravessar ela. Só que nem é, não é todo mundo que é assim. E esse tipo de pessoa é o melhor tipo de pessoa para você manter distante. Aí, poeta. Porém, começou a ficar ruim foi quando eles começaram a ter servidores de vacas leiteiras que dominavam explorando para ganhar dinheiro. Sim, tipo, o bot influenciou bastante isso. Meu Deus do céu. Tá mal, hein, poeta? Porra. Ô, Nobru, quer caçar uma raid depois comigo? Ô, Gabi, Cara, pode ser, a gente pode ir na catacombe. Você eu quer acho que você tem que catacombe? começar em catacombe. Eu acho. Eu não gosto de caçar catacombe. Mas Tem medo de morrer? você vai começar a caçar com nós, você vai gostar. Cara, o problema não é. Cara, não é medo de morrer, cara. Eu gosto de caçar Ferombras Quest, cara. É medo de morrer. Não! É mais Não é fácil ela medo morrer em de morrer. Ferumbras do que catacombe. Não, mas ela deve ter algum trauma aí que Cara, envolve. eu não tenho Ah, trauma, é que isso. eu acho.
É que assim, ó, eu acho que ela tá com um respawn muito chato. Não é uma gente é. Emocionante, não é uma coisa ela que... Ela upou 250 level em raid e acho que ela tá com um chato. Beleza. Pois é. Beleza. Eu não upei 250 level em raid. Tá bom, 249. Oi. Meu irmão foi mexendo a chave aqui da porra do chuveiro, mas que desarmou a chave geral. Meu Deus do céu. Apagou. Vocês querem catar combi? Mas daí tem que ir agora. Aí ele foi lá embaixo pra ver o que tinha dado, tá ligado? Aí ele achou agora a chave, aí ligou a luz. Mas aí agora? Cara, o problema pra ir catar combi é que o gringo pegou, era o Wolf realmente, etc. Nossa. Quem era essa mina em Libera? Você é level alto. Ela nunca falou que ele jogou em Libera, cara. Ela jogou em Hidera. Fala Raidera, porque senão... Ou Hidera. Fala não, que nem... Existe esse servidor? Existiu. Não, existiu tanto servidor no time. Tanto servidor com nome bizarro. Existia servidor Tô chamado Guardia. Tá, a gente vai ter que caçar atrapando. Não vai dar pra caçar fazendo box no meio, não. Ah, mas eu só sei caçar me atrapando, eu não sei caçar de outro jeito. É, tem como caçar fazendo box no meio. Fazendo o quê? Box, fechando junto com a EK. Ah, beleza. O quê? Um dia eu tomei uma HS bonita ali pra um Green Reaper, um Dector Street, acho que eu vou caçar. Aí achamos o trauma dela. Achou. Jordão tomou um golpe pro Lohanzinho Rafa, assim, eu lembro dessa época. Açou. Tá vendo mais, Lo? As pessoas se rebelam. Eu já morri, cara, eu já morri muitas Eita, vezes. Tem gente caçando, aqui, tem que ver, né, indo caçar na Ferumbras Quest. Ah, o que foi? O quê? Tem gente em Catacomba. Não, falaram alguma coisa de Ferumbras Quest? O quê? Eu já morri muitas vezes correndo lá. Nem falo quem morreu ontem, né? Vocês estão em Catacomba, Fabrício? Oi? E aí, doido? Vocês estão catacombe, Drachena? Drachena, Fabrício, não sei quem. Eu tô caçando solo aqui, mas tá se tu quiser vir, eu saio, doido. Não, eu não sei, eu vou ver aí o que o pessoal vai fazer, eu te aviso, então. Beleza. Fechou. É que a gente pega tudo, que a gente tá em 3.500 mais. Boa. Já te aviso daí, Drachena. Valeu, meu velho. Beleza. Channel switch. O Drachena tá caçando só aí em cima, mas ele falou que se precisar, ele sai aí pra caçar. Pera aí, Nobru, tem Hunted online? Não, falaram que tem PK em Tais. Qual o nome? Jeff tá online com certeza ataque. Southwest. Preciso de pegar esse Word Ring, deixa eu lá pegar. Ah, mas eu tô de mais fã. No máximo você só mata ele. Caralho, olha que eu fui bugando o mapa, olha que eu botei na minha. Caralho. É, mais flã, ela dá dano em. Vamos lá, rapidinho. Fala, Nobruzeira. Acho que ele foi pro TS de. É tanto nome feio, né? Nobruzeira. Maislo, pois é, né? Não, só tem nome escroto, né? Gabi. Já falei pra você botar, é cagado. E depois de ontem, que você não. Faz? Você não ter morrido e o Nobro morrer duas vezes, você vai cagado. Ei, vocês conseguem ver o avatar do Nobro? Avatar do quê? Do Nobro. No TS? É. Ele não tem. Ah, tá. Acho que esse é o avatar dele. O avatar dele é não ter. Nobru foi em Quintera, rapidão. Pô, eu acho muito da hora esse teu... Esse teu... Ele tá estivando o PK, mas não sabe estivar. Ei, tu mandou mensagem pra minha amiga ou Douglas? Não, você não falou nada. Ah, eu falei, pode mandar. Ela falou que podia. Sério? Porra! Colombiana? Ela disse assim. Ela disse que ela sempre, todo final de semana, eles saem assim com os brasileiros, tipo, os brasileiros tudo, entendeu? Ela falou assim: pode mandar mensagem. Que massa, velho. Vou mandar então. É outra colombiana ou. O que você acha massa, Gabi, que eu não entendi? Oi? Você
Você falou que eu acho muito massa. Tem que aumentar teu volume, tá muito baixo. Peraí. Deu pra. Você falou, eu acho muito massa. Esse teu outfit aí, esse retro Warrior. Ah, eu acho o teu. Quer trocar? Eu te dou um retro, você me dá um Phenomus Red. Ah, claro. Às vezes eu tenho vontade de comprar ele e virar homenzinho só pra usar. Cara, o melhor retro outfit é o Knight Mail. É um bagulho. Não, é o Knight. Esse é o melhor todo de todos, cara. Mano, vocês não estão entendendo. Uau. O Knight antigo, ele era todo quadrado. É muito engraçado, velho. O Duke Knight? Não, tô falando do que tu tem. Não, mas qual que é o que você tá falando? Que eu não entendi. Eu, sim. O meu, que eu falei, é o do Knight. Ah, eu não. Acho feio pra caralho. Ele é antigo, tá ligado? É porque é feio, mas é muito engraçado. O melhor family que existe. O melhor family. Caralho. O melhor female é o da boininha. Cara, da boininha é do caralho. Esse family é o que há, velho. É o da boina, né? Que você tá falando? Brotherhood. Ave, mano, olha isso. É muito massa, velho. Eu não consigo ver, pô. Eu vou abrir o Twitch, peraí. Eu tô com a minha aberta, pô, no YouTube. Twitch ou YouTube? Não. Ah, mas eu não tenho teu link de cabeça. Eu vou abrir no YouTube e na Twitch agora. Vou começar a abrir. Abre aí. Não, ela vai ter que abrir também. Eu não, minha internet fica toda lagada. Toda ruim. Eu gosto desse aqui também, ó. Ah, esse dela. Ah, esse female é do caralho mesmo. Massa. Volta. Puxar lover, Shine. Level 600. Só não dá. Esse também. Você sabe o que é o interessante? Que nós vamos ter que descobrir como outro. Que cada um faz a volta, porque eu faço uma volta diferente, vamos ver como que eu sei. Sabe qual é o maneiro? É o retro que o Nobru não tem. Seria melhor se tivesse, né? Mas aí, galera, vamos falar que o outfit do Knight é muito engraçado, é feio, mas é. A galera aí da Twitch quer me ver de retro, mas não colabora. Pois é. Valéria ontem já ajudou. Valéria já ajudou aí uma parte, cara. Espanhol racista. Tá falando inglês com alguém, Nubro? Tá falando espanhol. Tá. Vou tentando. Eu quero um Shadow Draptor. Vou começar a fazer tweet e pedir um Shadow Draptor. Sabe o que eu quero, Gabi? Nossa, vocês podem fazer. Ah, você é mulher, minha filha. Ela tem dinheiro, ela pode comprar o Mysterious Scrolls do maluco, que o maluco tem refúgio. Cara, é o que eu falo pra todo mundo. Receita cara, pra você se dar bem na Twitch. Ele publicou agora. Cria a conta, instala o OBS, abre a Twitch, liga a câmera, seja mulher, já era. Vai ficar milionário. É mesmo? Ah, não, não. Não precisa nem ser muito bonita. Você só precisa usar uma camisa que tenha um pouquinho, seja um pouquinho aberta, que você mostre assim as tetinhas apertando, pronto, já era. Já era. Isso que eu ia falar, acho que esse é o detalhe. Meu Deus, do... não tenho peito. O tanto tá aí, a blusa que aperta, tudo que aperta faz a mulher ter peito. Eu gosto de caçar com outfit assim, ó, pequenininho. Receita aprovada. Aprovada. É, deu certo. É. Eu vou é a receita abrir da fama. Aqui, peraí. Deixa eu abrir. Meu amigo, você vai falar pra mim. Vocês já viram uma menina? Não posso falar, né? O nome, porque são regras da Twitch. Vocês já viram uma menina, que é do Canadá, que abre a Twitch? É uma lourinha. Gostosa pra caralho. Ah, já sei qual é. O Rubinho, de vez em quando, dá um rosto nela. Vocês já viram aquela mulher? Vocês já viram o quanto de donate a mulher tem? Ela tinha um donate de $2,000, né? Ela não faz nada. Né? Ela senta na cadeira, um shortinho enfiado no rego, mostrando aquela capota de fusca. Ela pega uma camisa que fica aqui, no meio da barriga, tá? Ela pega aqui, ela fica aquela camisa assim, no meio da barriga. Cara, imagina eu tentando colocar uma camisa atrás dela. Olha que coisa escrota. O que ia acontecer? Porra nenhuma! Eu ia sair da minha Twitch. Aí ela eu tomar banho, ela não. Como é que é o link da minha Twitch? Eu tomar banho. Aquele respeito enorme, vem. Joga a camisa que vai lá no umbigo dela, mostrando tudo, quase nua. E ela fica... eu jogo algumas coisinhas de vez em quando. Aí começa a vem donate. Mano. Eu começo, ei caralho, gostosa pra caralho, puta que pariu. Mas aí o. E o cara coloca. E o cara se esforça pra ter conteúdo na Twitch dele e não tem um donate. Você tem que mostrar legal, tipo, as tetas também. O Nobru. Sabe qual é o pior?
São aquelas minas que jogam Dota ou LOL. Aí elas botam a LOL tela... assim na tela dela e bota a cara dela desse tamanho. É, a tela dela, a tela do LOL é o tamanho do minimap, tá ligado? Meu Deus, aquela lá tem que guardar pra não estragar, não pode comer, meu irmão. Eu tenho a chance de comer aquela mina. Eu meto logo 5 filhos ali. Só pra ter certeza. E tipo, você pode ter certeza. Pode ter certeza. No dia que eu morresse, ia ter gente que ia falar que era uma lenda. Quando eu chegasse no céu, ia ter todos os santos alinhados num corredor pra me dar as boas-vindas e apertar minha mão e falar, você é foda. E meu irmão, aquela mina ali, o pai dela não tem um pau, ele tem um pincel, que aquilo ali é um artista, meu irmão. Aquilo ali foi a melhor obra de arte que ele fez na vida dele. Não tem como. Aí vai, ela tem uma irmã mais nova. E mais gata. Porra! Cheguei a envenenizar. E a Santinha, tá ligado? Olha meu ping. Eu mexi meu ping no time lá pra vocês verem como fica com a Twitch aberta. Mas o número dessa parada é foda, porque tipo, ele é ganhar dinheiro pra caralho, tá ligado? Tem uma mina. Tem um streamer. Caralho, tá rolando um pornozão na Twitch, velho. O maluco pega 30k de viewer, fácil. Que isso, cara? Não, Executor. Aí eu vou ser obrigado a te dar timeout. Não, isso. Que isso, aí não pode, Executor. Aí você quer me fazer tomar banho, velho. Calma aí. Devagar, amigo. Devagar. É devagar. Sério mesmo isso? Você mandar no meu chat, o chat é moderado, tipo. Aí eu vou tomar no cu, né, cara? É chat de família. É, tem que mano, tomar cuidado. Não é possível que. Não é nada pessoal, mas você entende o meu lado, né? Sou obrigado mano, a te explicar a lei porque eu tenho que dar um exemplo. Fudendo que isso é aquilo ali que eu vi é real. Nossa, peraí. Aí eu vou fechar essa bolsa. Qual que é a stream? Eu não vi a tua stream, não vi teu ping. Aí, eu mandei aí. Você não toma ban não, pô. Tô ligado, tá suave. Esse é o seu ping com a stream? É o quê? É, que ela tem 600 de ping. Não posso ficar. Ela tem 600 de ping com a stream, né? Mana. Uhum. Manda aí. Olha aqui. Ela tem 2 armas de Silver Token, Dwarven Armor, 2 Yala Harry Mask Queen Buy. Eu vou fechar aqui a Twitch. Tô a fim de ficar tendo. Manda a parte pro Nobru, Gami. Deu, fechei. Eu vou ter que repor, mas vou usar uma bucha aqui. Tá, só que você quer dizer a volta como? Você vai falando ou eu vou falando o que eu faço? Vai falando aí. Então tá. Sabe o primeiro barzinho que tem aqui no início aqui? Primeiro na não, esquerda né? Ou na direita? Na esquerda. O último antes de entrar na sala. Aham. Uhum. Você vai um pouco pra esquerda e lura os bichos, tá ligado? Na sala. E traz uhum. E vem nele. E aí eu vou lurando pelo tá, bicho. A gente vai pra esquerda ou vai pra direita? Esquerda. Esquerda, tá. Uhum. Ali na esquina. Isso. Antes de entrar no corredor. Beleza. Olha. Pera aí. Gabi, não me dá uma moeda na cabeça. Vou te dar uma moeda na cabeça, eu tô de más forma. Você não tá se com você me dá uma moeda na cabeça e me matar, eu vou ficar muito... Você tá com armor de fogo, caralho. Mano... Ah, você é obrigado a trocar aqui rapidinho, né? Eu acho que é o aumento de dano que você toma de fogo. Não é alto assim, é? O quê? O dano que você vai tomar absurdamente de fogo não é tão alto. Peraí, Gabi. Por quê? Nossa, saiu da minha tela tão rápido ali que eu pensei que ele tivesse morrido no meu. Vai ter que mudar o quê, não, Bruno? E agora? O MS lura os bichos da sala da esquerda e vai tudo pro norte. No Bruce trapa na parede da direita. Tá. Ai, meu Deus. O Deus. MS? Tô chegando. Deve curtindo. Mano, ué, Gabi, calma. Vocês acham que ela ganha dinheiro pra caralho? Tem um stream maluco só joga, tá ligado? Tipo, lógico que ele é... O conteúdo dele é jogar pra caralho. O maluco tem 30, 31k de subscribers.
Ou agora pode ir direto na sala da esquerda lá, parede da direita daí. Ele tem um recorde de subscribe da Twitch. Isso porque eu tô tendo Telegram ruim, né? E o MS vai lurando os no caminho. Ah! Tá, parede da direita sul? Parede da direita no meio aí, mais ou menos. Ah, tô aqui. Uou! O que, amigo? Ah, eu não comprei o H, só pra te avisar. Relaxa, tem sim, mas... Minha vida não desceu não, imagina. Ai, eu esqueci que... Não dá pra estacar. Não, não dá. Ai, droga. Ninguém viu. Acho que a stream viu. Eu lembro a primeira vez que eu passei catar combi com o Nobru. Nossa, me deu uma... Ah, o quê? Eu catei contigo e com o Val. Pode ir direto na sala, porra. Parede da direita. Parede da direita. É que eu vou lurando? É, vai lurando do corredor aqui no caminho. Aqui. Como nós eu não temos RP, cara. É você. Capada pra 3. 3 ou 4, sei lá. É que o maluco tá. Posso ver ter algum babaca da stream? Opa, olha eu. Ai, eu tô com um hotkey. Tô vendo a stream do Shroud agora e tá falando que ele tem 30 subs e 31k de sub. A foto que algum babaca vai falar na stream. Ai, porque ela tá de máscara. Mesma coisa na outra. Eu não tô lendo meu chat, não, viu, galera? Tem que concentrar um pouco porque. Mano. Vou matar alguém. Ô Gabi, você tá de mais fã? Eu vi um druid e um EK no caçaba nota com quadruido de avalanche e o EK de Axe com embai de gelo. Odeio sacanagem. Banuta, é, a mina esqueceu que tava indo banuta e não trocou as avalanche pra GFB, tá ligado? Pior que tava fazendo XP. Quem foi que me deu follow? Reserva 12. Valeu pelo follow, reserva. Aqui a gente vai parar no na frente do terceiro bloco, tá, o Nobru? Mano, vai ser a diretoria Nobru do Nostalgia? Eu luro a primeira sala? Vamos parar no primeiro aqui? Você luro a segunda, a gente para na frente do terceiro bloco. Na frente do terceiro bloco? Isso. Porque a gente ganha tempo a entrar na sala, isso aumenta o XP. Nossa senhora. Isso, bem aí mesmo. Isso, perfeito. Bosta, cara, esses bosta não dá pra jogar mapa. Você tá com problema, Bru? Tenho, cara. Beleza, então. Eu não sou fã, Bru. Maryland é considerado New England? Não. Não? Second year anniversary giveaway. Nobru, essa sala eu vou parar no meio e você joga bomba, tá? Vocês param de bomba aí. Ah, foi esse Nietzsche. Morreu uma vez lá pro time de diretoria. Falei pra animar a galera. Cara! Nobru. É que eu tô de boost, mas faz eu vou ver se... a primeira sala depois da do meio. Tipo, fica bem na frente da primeira sala depois do meio aqui. Tá. E eu tô lurando pro sul. Você lurou do corredor. Lurei do sul aqui. Tá. E eu vou pro... na frente de qual sala? Cadê tu, Nobru? Tô na primeira sala. Não, era. Ai, fodeu. Qual que você tá, não, bro? Ela depois é do meio. Tá, era essa daqui então, né? Mistake errado.
O Dan deixou minha vida de ringue. Staker com S só ou com dois? Pronto, Gabi, sai. Sai. Sai, Gabi. Calma. Porra, vou ter que botar minha bunda, né? Ah, pensei que fosse naquela sala lá. Não, pode parar bem aqui na frente. Ela é de Calgary, mano. Ah, a gente vai pegar aqui e depois vai subir no meio, é isso? Agora sobe no meio, parando no segundo barzinho. Da direita, né? Isso. Primeiro barzinho? Segundo. Melhorando o sul aí, Gabi. Isso, MS melhorando o sul. Ui! Parei no canto. Melhor essa Golden Boots ou outra Hunter. Alfarrios, cara. Não, tô ali macio aqui, ó, que é pra ajudar o amigo. Pô, obrigado. Aí humilde. Sabe, conhece esse Farrios aí, no bro? Conheci hoje. Vem o moleque tem 13 anos. Ele fala muita merda nos streams, moleque, é muito engraçado. Tive a infelicidade de conhecer hoje. Vou ter que aguentar o Farrios agora na minha stream. No bro. Você luta na direita no corredor e é o primeiro barzinho antes de entrar na sala, lá no norte. E a no norte ou no sul? Aqui, do sul, aqui ó, onde a Gabi diz. Aonde tá, você tá o vasinho do norte ou do sul? Do norte. Ah, tá aqui mesmo. Ai. Aonde você tá? Ah, esquece. Fudeu. Eu sou uma anta. É, tipo, só deu um pouquinho de merda. Não tem cílio. Peraí, vou puxar um ringue e vou te usar o H. Gabi, SD no respawn. Pronto. Nossa! Próxima sala. Eu vou entrar direto no norte, no grupo parede da esquerda e Gabi lura a sala aqui no, na esquerda, aqui pro norte. Ai, que ódio, cara. Meu char não vira. Como é que é o negócio? Próxima sala, a gente vai direto pro norte e a Gabi vai lurar o restante que sobrar aqui. Tá. Separar na esquerda, tá? Vou parar na esquerda? Isso, na parede da esquerda. Você. É que eu estudo dancidiano. Obrigado, Gabi. Caramba. Eu ouvi de um cai meio na minha cabeça. Que susto, viado, essa Wii dela. Ui! De nada, Gabi. Nada, amigo. Próxima sala. Parede da esquerda. Adorando o corredor. Valeu, Zikuter. Até a próxima, Lecão. Tem dois cachorrinhos, só pra avisar. Dá aqui. Fudeu. Ai. Puxa o ringue, Gabi. Puxei. Tá o spawn na sua esquerda, Gabi. Sim, tô matando ele. Pronto, sai. Gabi tá emocionada, Gabi. Ai, eu não gosto que essa. Tá, fica. O EK poderia dar e chutar a res, né? Eu tô dando, velho. Você deve estar na exaustão quando eles viram, velho. Calma. Ei, não ia ter um bagulho que os bichos não iam virar? Ele... É, aqui o EK não tá dando enxerga. Ah, não. Olha aí tua tela aí e vê quantos enxergas saiu, arrombado. É por isso que eu tô falando, né? Eu não tô olhando minha tela, não. Não tá, não. Tá cego. Eu paro no meio, aqui no sul. Ai, tá. Que bosta de caçar aqui. Você joga de bomba. Gabi vem lurando. Tá com medo, Gabi? Não, cara. Eu não gosto de caçar aqui. Acho que você tá com medo, Gabi. eu tô achando que eu não sou acostumada a caçar aqui, cara. O trauma foi grande. Foi não? Deve fazer mais de ano que eu não caço aqui. É que ela deve ter morrido 4 vezes já. Aí. 4 vezes é a mesma hora. Não é possível. Não gosto de caçar eu aqui, não. Tá com um ova de graça no recão. Upei! Mesma coisa na próxima. Boa. Pô, caralho, já upou. Que isso, moleque.
Vai parar no meio de novo? Uhum. Acho que pega o 523 quando, meu grupo? Ah, provavelmente só amanhã de noite, se eu pegar. Ou então só no fim de semana, que eu devo trabalhar de noite. E amanhã eu devo assistir tua stream quando eu sair da faculdade, se tu streamar. Eu acho que não vai streamar não, acho que agora a stream vai ser só fim de semana. Né? Sim. Saudades de Tibecast. É foda, né, velho? Pois é. Gabi Mortera, sim, cara. Gabi Mortera. Nobu, mesma coisa. Oi. É a terceira sala, bem na frente dela, tá? É o lugar segundo. Aonde você tá na RL? Parece escritório. Sim, cara. Segunda sala? Terceira. Onde você tá? Eu lugar segunda? Isso. Ele tá no escritório, Fares. Ele não tá em casa. Tá no trabalho dele. Tô aqui Deus, pela direitinha da terceira. Isso aí mesmo. Ah, fodeu. Qualquer coisa você não precisa entrar nem na sala, Gabriel. Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar merda, vai dar merda, vai dar. Real. Bom, seu recado botou o real round de frente pra você. É. Não, o Ekalo aí... botou, a Gabi botou e da deu o I. Pois é, eu vi. Ela tá testando. Eu vi o real round vindo tá e eu assim, entro. Será que ele toma HS? Deixa eu testar. Será que eu dou one shot? Eu tô acostumada com retro, velho. Tem que entender isso. Para na sala. Ah, para no canto aí, no bro. Para aí. Aí fechou. Então. Relaxa. Tipo, o máximo que pode acontecer... acabar morrendo aqui sem querer. A próxima vez que a gente for caçar aqui, eu posso apertar o hotkey de mais 10 e acabar apertando a de Wii. Mentira, ele vai tacar uma paralise em você. Eu sabia que assim não virar a próxima vez. É só... Ai, meu Deus, eu ninguém tô viu muito isso. Mal, cara. Eu tô com vergonha. Pô, fecha o Twitch, Fecha o Twitch. Ah, que saco, eu vou andar na setinha, na moral. Sobe no carai, meio. Caralho, você não dorme não, que isso? Sobe no onde meio. Agora? Sobe no meio, lá onde a gente começou. Onde a gente eu vou subir no meio? Lá onde a gente começou agora, pra esquerda. Não vai no primeiro vaso, não? Faz aqui no primeiro vaso, então, acho que tem muito bicho pra fazer. No primeiro vaso que eu tô dizendo aqui no sul? Cadê tu? Cadê você, cara? Ué, você tá fazendo na meio, esquerda, carai. Né? Ah, você vai na esquerda aqui, tá? É, que daí a gente vai subindo, né? Ué, com essas 200 hotkeys iguais é o quê? Cio? Vou dar uma oi, dei. Vou dar uma oi, depois da oi. Eu vou dar que uma oi, aí tá o número do vou tempo. Dar... vou dar oi. É assim, vou dei oi, tá ligado? Vou te matar. Não, ela avisa, vou dei o E, viu? É, eu percebi minha life caindo, obrigado. Vai, pode ir, lá na primeira agora, onde a gente começou. No brulura da... onde... na esquerda, no bro. Sim, tá, só tô indo pelo meio. Ela fala assim, no bro, vou te levar pro templo. Você quer que eu leve, você quer que eu pegue da sala esquerda, né? Isso. O Nobru... é que o Nobru disse pra mim que ele queria um telemorte. Pô, deixa eu passar lá pra frente aqui, cara. Ele já teve dois ontem, tadinho. Gabi, para onde que o ED para? Vou dar oi. Nossa. Ele quase faleceu. Vou dar oi. Caralho, a Gabi quer matar nós. Se ela fazer isso onde ela quer caçar com nós, ela mata a gente. Não, ela quer fazer isso onde ela caça com a gente. Ela tá achando que isso daqui é Quintera, que isso daqui é, sei lá. Isso daqui é parceira, tá ligado? Quintera é o quê? É open? Aham. Uhum. Isso aqui do vou dar o ED? Cara, lá minha. Cara, lá minha Wii bate muito, cara. Bate tipo 2,5 km. Eu sei que bate. Eu sei que bate. Bate em todo mundo. Tu não percebeu isso ainda? Mas é que lá não vai de umas Wii, entendeu? Lá não vai de umas flan. O problema é que tem os outros bichinhos lá, que eles batem 3 vezes mais que sua. Um player. Ela tá arrumando desculpa pra matar vocês lá, você tá vendo, né?
Sim, ela quer me matar, tá ligado? Eu acho que foi pelas vezes que morreu lá. Agora a gente é aliado. Tu já me matou alguma vez, não viu? Tá. Algumas várias. Lembranças. Há muitas vezes quem morria no meu chá era o teu Zeke, não era eu não. Bom, eu já te matei algumas várias. Que tu lembra o dia que eu morri no teu chá? Caçando o Draken volta. Ela conseguiu tomar HS pra dois Draken. Não é nem 300. Mentira, não foi dois, foi três. Foi dois Draken. Foi três. Foi dois Draken, você morreu na stack de cima. Não, morri na stack de baixo. Não, você morreu na de cima. Ela vai matar nós. Eu vou sair da ranch, eu tô falando sério. Cara, o que que eu fiz? Você deixou me deixou no... com 48 de life. Exato. Cara, sério, vocês não querem mais que eu caça ou não caça, Zé? Eu vou embora. Ô, mano, você me deixou 40 de HP, fala que vai dar o E. Tá bom. Vocês têm que ter paciência comigo, ninguém tem paciência comigo. Ninguém tem. Eu esqueço que eu dou. Isso daqui não é o PVP não, minha filha. Morrer aqui pra player, eu vou perder 15kk de Aspen. Não, não vai perder 15. Não, vou perder 13. É, então não é 15. 13 não é 15. A mina tem uma arma. Tá, vou dar o E. Na mão. Sei. Bicho. Sim? Tá melhor? Sim. Tá melhor. Puf. Vou dar o E. Não, eu tô sentindo uma hora que ela vai falar, vou dar o E, vai estar alguém na yellow e vai rodar. Ai. Você tá sentindo? A mina tem uma arma na mão. Sim, ela tem uma arma na mão, tá ligado? Como é que ela esquece de avisar que ela vai arma? Aquela pessoa que tá no tiro-alvo, tá ligado? Naquele stand de tiro, esquece de pedir pra você sair da frente. É tipo assim, tá ligado? Ela vai te dar um tiro de ponto 50. Bum! Do lado do teu ouvido. Ela vai te falar assim, um amiguinho, filho de uma puta, puxa um ringue aí pra você não morrer. Não, ela chega e dá um amiguinho, tiro dentro da tua cara. Posso? Vai. Jesus. Pronto. Aí você pergunta, por que que você dá o E e eu não posso dar o E? Porque meu E não vai te dar HS. Mas a minha E também não te dá HS. Ah, não. A sorte foi que até agora, Zoe, que você me bateu, não me gritaram. Não, teve uma que deu crítico, sim. Um bicho. Um e não. Quando critar, a gente vai descobrir o que, que essa Wii faz. Quando critar, ligado. Ai, laguei. Nossa! Tô trapada, lagada. Eu deslaguei. Eu também fiquei trapada ali, mas eu vou voltar. Hesitei. Pronto. Ah, não volta. Trapa aí onde vocês estão mesmo. Não quer voltar. Eu voltei. Só vai. Trapa aí. Não. Deu merda. Tô muito lagada. Mata aí, pô. Fica aí, número. Puta que pariu. Vai pro sul, número. Vai pro sul. Nossa! Que sala maravilhosa pra eu entrar. Pode tirar o ringue já, Gabi. Não, tô muito lagada, sério. Vou tirar. Aí, ô, número, tá ligado aqueles filmes que o cara tá correndo? Aí ele entra numa sala, dá de cara com o monstro e volta correndo. Foi tipo agora. Você ali com o relógio. Você desceu. Nossa, opa, não de é aqui não. Cara, a internet tá uma bosta, vai dar pra eu caçar não. Olha. Ai. Meu Deus, tá tão trocado. Olha isso. Quer parar? Quer fazer o quê? Dá fala, Gabi. Dá fala e tira a Rod. Rod não, Rod. Não, tô de Rod. Pode ir. Tá saindo, né, Nubro? Tem. Acho que eu vou puxar um ring. Toma boa. Ficou pra trás. Ai, fiquei. Ela não tirou a Rod. Vamos sair da... Dá fala. Eu tirei sim. Tá falo?
Não, e follow, cara. Não vai, você tá travando pra caralho. Jesus. E no mapa? Já regaram, que coisa feia. Eu vou pra rocha mão, filho, eu tô de bucha. Gabi tá treinando aí. Galera. Vai. Mano, mas sério, eu tava sentindo a hora que ela não ia ver que alguém tava na yellow e ia dar o E, tá ligado? Pô, eu fiquei 40 e pouco de life, velho. Eu vi. Deu louco. Gabi tu tá deu treinando. O quê, mais 6? Gabi tá treinando aí, Galo. Quanto tempo que dura o boost, falou, bro? Uma hora. Olha pelo follow, Rintec Zik. Eu iria... Hora. É, eu iria... Vai roxar mu vocês três, velho. Nós não? Três? Tá doido? Você gastou quanto, Gabi? Sei lá, deixa assim. Não quero nada, não. Deixa aí pra pagar a blaze do mundo. Galera, cara. Eu dei ideia ontem de matar o Nubro, tadinho. Vai correr, Roxamu. Vamos correr, Roxamu. Coitado. Acontece. Pô, ninguém clicou, então. Tô com 48 de life, não? Não sei, cara. Alguém clipou? Ah, eu não clipei, não. Foi mal. Acho que não. Mas tu pode pegar depois o clipe pela... Tem gravada. Aham. Uhum. Depois eu pego. É só mandar Team Hunt com o anime. Ao invés de mandar ela da KSN, é só mandar Team Hunt com o anime. É bem assim, cara. Muda o link do... Ai, dá um chat novo. Vocês estão muito zoeiros comigo. Compra um MS neutral, tá ligado? Manda aí pra... Olha que o ping não baixa, que internet lixo. Tu mora onde? Eu moro em Santa Catarina. Qual a sua net? É... Vivo. E... É, tá explicando. Mudou, né, no MGVT. Ah, bosta. Tá explicando. Acho que você não é a única daí que... Ah, vou dar um conselho. Se muda pro estado vizinho e pega a melhor internet que tem. Tá bom. Peraí. Copel é o que é. Sério. É uma pena. Eu achei que Copel podia ter pelo menos no sul. Mas não, só no Paraná. Ai, que triste. O que tu tá fazendo, meu Bruno? Fábio, nosso... tenho... Ô, Nobru, você sabe se o Film Reset daqui já foi vendido? Ele mutou. Fábio, se eu não me engano, tem um Film Reset aqui em Vortera pra vender, cara. 400kk ou 27k de coins, se eu não me engano. O que é comprar? Ele tá, cara, ele tá em algum servidor matando PK. Sim, tá lá em Quintera. Ei, tu quer comprar o hat? Comprar o quê? O Fábio, quer comprar o hat? O Fábio falou que quer comprar um hat, mas não acha pra comprar. Ah, então, eu acho que daqui estão vendendo mesmo. Tá lá então, na casa do menino. Tá 400kk ou 27k de coin, não lembro. Meu Deus, que defeituoso o Charco, a montaria. Ele não encosta, olha lá. Tá vendo como é que é, né? Ele larga a gente e nem fala nada. Assim é, velho. Cara, o meu eu parei 20k de coin, velho. Nossa.
Acho até que quanto? Hoje em dia, se for pensar, 20k de coin. Eu hoje em dia é barato 20k de coin. É isso aí, eu conheço um cara que tá tentando vender uma montaria e não consegue, coitado. Se fosse o Hatch, ele já tinha vendido. Então, tem um cara que ele acabou de publicar no grupo aqui da PIB aqui da cidade. Ele publicou que tá vendendo uma montaria. Quero num PVP. Em reais. Cara, onde em PVP? Fábio, eu não sei de em um PVP. Tá aqui, mas qual o mundo? Não deve ser qual é a montaria? Qual montaria, você sabe? A montaria Rift Runner do Fernando. Ah, então. É, eu conheço uns moleques que estão vendendo em Refúgio, que é não PVP. Ah, deve ser esse mesmo. É 150kk, mano. Quer dizer, eles estavam pedindo 200, ninguém pagou, estão pedindo 150 agora. Ou estão fazendo ah, Rift não, também. O cara tá pedindo 250kk aqui. Ah, não sei se estão pedindo o mesmo valor. Sei que eles estão pedindo. Como é que fala? Eles estão. Estão. Caralho, esqueci a palavra. Eles estão rifando também. 15k cada rifa. 15k de coin. Mas ou eles rifam ou eles também, né? Não, eles estão fazendo os dois. Quem rifar, quem comprar rifa, eles vão devolver o dinheiro. De vender a montaria, entendeu? Não vão roubar, galera. O cara é streamer, um deles. Ah, acho que eu vou comprar uma rifa, hein? Imagina. É, mas é em refúgio, né? Não PVP. Quantos carros o cara quer? Ah, é, não dá pra trazer pra cá, né? Verdade. Não. Antigamente dava por causa de carro calvário, eu olhando da mãe. Mas quantos carros que é a rifa? É. Não sei, tem que dar uma olhada lá. Quanto tá 15k de Bitcoin? 15k de Bitcoin? Tá louco? Não, quanto tá? Tô perguntando. R$1.500. É uns 15k, é uns 15k cada coin. Então isso deve dar 220 e poucos kk. É, isso aí, exato. Tá, mas não sei quanto tá. Não sei, cara, tem que olhar. 1k talvez, eu não sei. Mas dá uma olhada. Eles precisam vender quanto? Ah, não. É, pelo menos bater o preço da montaria. Montaria? É, cara, eles estão rifando. Ô, mano, me dá teu. Tá ligado aquele scroll que dropa na Ferumbras Ascendant? Ah, sim, é a montaria de lá. Me dá o. Então, é a montaria. Rift Runner, tá ligado? Quando você clica no scroll, você ganha mod. Sim, sim. O que você pediu, Gabi? Eles estão vendendo ou rifando ela. Gabi. Oi. O que você pediu? Você falou me dá alguma coisa. Nossa. Dá o quê? Esse Shadow Draptor aí. Me dá esse Shadow Draptor. Ah, esse aqui, quando eu peguei o Char, já veio junto. Deixa eu ir ali fazer um negócio. Pô, cadê o Nubru, velho? Quero upar. Tá lá matando os PK lá. Mano, até hoje eu não entendi como é que é o sistema do Open PVP, na moral. Como é que é o sistema pra atacar a galera? O que esses quadradinhos significam? Tem. Assim, ó. Tem a mão fechada e a mão aberta normal. Tu vai fechar a mão, tu ataca alguém. Uhum. Só que, tipo assim, ó. Quando tu fecha a mão, lá todo mundo pode passar dentro de todo mundo, entendeu? Então, assim, quando tu fecha a mão, tu pode, tipo, andar por aí com a mão fechada. Tu só vai pegar PK se tu atacar alguém. E tu só vai deixar de passar dentro de alguém quando tu pegar PK nessa pessoa, ou essa pessoa pegar Yellow, ou pegar Yellow, sei lá, qualquer coisa assim. Aí tu deixa de... Aí, por exemplo, assim, tu vai atacar um PK, tem uma pessoa PK, tu quer atacar ela. Aí tu tem que botar, aí tu tem que ficar lá no Ezinho, botar a mãozinha branca, se ela atacou alguém da tua parte ou da tua guild. Senão tu bota amarela, só que daí tu pega PZ Locked. Se tu botar a mão branca, tu não pega, tu pode entrar no DP. Aí pra tu pegar. Aí, tipo, tem a mãozinha vermelha, que é o modo tanque. Quando tu bota o modo tanque, ninguém pode passar dentro de ti. Só que você também nunca usa. Ah, tu usa em Maker, né? Porque, tipo assim, quando tu bota no modo tanque,
Qualquer um que encostar em ti, tu vai pegar target nessa pessoa, sabe? Depois, se ela morrer, depois tu pega frag, porque lá todo mundo pega frag de todo mundo, entendeu? Ah, isso eu tô ligado. É, aí. Saquei. É Aí, tipo, bizarro tu esse pega sistema. e. O pessoal geralmente fecha a mão só atacar. Sim, ontem o Nobru me passou a senha de um mês, leva 400 pool pra nós dar HS num cara. Aí ele falou assim: fecha a mão e tarjeta o cara. Aí eu só fechei a mão e dei a UE. Aí o que aconteceu? Bati no vento. É, vai pegar se tu tarjetar pra mim. Tem que tarjetar também, velho. Muito viagem, tá ligado? É, por isso Ai, que eu. às vezes é ruim de tu tarjetar a pessoa. É muito estranho. Por exemplo, ele tomou trap, ele falou: me ajuda, coloca, joga uma magical com a mão amarela e não sei o que, pega peso em mim. Aí eu joguei com a mão amarela e não podia ajudar do mesmo jeito. Aí eu fiquei: hã? Não, é mó loucura esse Open PVP. Cara, tipo, eu gosto, sabia? Eu gosto mais do que do reta. Ah, você gosta porque você pode sair dando magia igual um animal sem pegar PK. Sim, é muito legal. É um não PVP, basicamente. É um não PVP. Claro que não. Tu pode matar as pessoas. Cara, mas muitas vezes a galera não mata, tá ligado? Se não for server em war, você não tiver, tipo, dependendo, nego não mata, nego vai na hunt te dar KS ou lurar em você pra não pegar frag. Mas é isso que eles falam. Eles É. luram e aí só mata quando é pra logar os micros. Sim, é o que o nego fala, tipo, o Open PVP virou não PVP, é o mesmo sistema de dominante. Você vai, se o cara estiver caçando, você vai lurar nele. Ou pega Ou frag com matar de Maker. Maker. É, ou você pega frag com Maker. Mas é Eu lembro que legal, Maker. às vezes dá uns pelego grande assim que tu pelega de manchar. É, fazer o quê? Tem o que fazer, né? Caraca, Fábio. Então, Fábio, dá uma conversada com o Rubini aqui, cara. Se eu não me engano, ele tem um Firmware Reset pra vender, eles vendem em reais também. Manda mensagem pra ele. Acho que ele não tá nenhum TS, ele só tá tipo mutado, não sei por quê. Caramba, olha o pelego lá de Quintero. Ah, mas ele não tá no teste da galera, eu acho. Que estranho, Porra, mano. não sei que ainda tem alguém online nessa hora, né, da Almight. Muito irme pra não ter boss. Muito estranho. Ai, vou deslogar meu char, vou deslogar meus make. É, hoje em dia não tem char nenhum, só low level. Vou deslogar lá em Oramonde, porque eu caço lá, né? Ah, é viciado. Ai, meio esqueci de tirar o número da raid. O gringo deve estar puto comigo. Você tem RP? Ou só Mage? Eu? É. Eu só tenho esse char. Não, de Maker que eu digo. Ah, de Maker só Mage. É a única coisa útil. Eu aqui, acho que não. Eu acho que se um Pali conseguir bater o título tempo e dar um Grand Con, ele bate pra caralho. Eu acho. Bom mesmo é ter ED, porque daí ele dá pra Ah, é paralisar. sim. O lugar. Caralho, o No maluco Maker já rodou em Lobby. 5. Morreu. E quando tu morre tanto no retrô, tanto e no. Ah, no Open, se tu morre pra player e pra bicho, você só perde. Tu perde todas as blasts ou sobra as PVP? Morre pra bicho, Quando perde tudo. tu morre pra bicho, tu Se perde você morrer todas as pra. Você... blasts menos a blast de PVP. Quando tu morre pra player, Não, tu não, perde não. só a blast de PVP. Eu digo quando você tá, tipo, na hunt, nego te mata. Que é a contagem no site do Tibia. Mostra as duas, sabe? Mostra que você morreu pra player e pra mob. E pra bicho. Não, tipo assim, ó, depende do dano, entendeu? Por exemplo, se eu tô caçando, por exemplo, tô lá caçando catacumbas. Aí, tipo, eu tô tomando muito dano de bicho, muito dano de bicho. E vem alguém e me tarjeta, sabe?
Aí, só que ele não taca esse D em mim, ele só me tarjeta, assim, e eu acabo morrendo. Eu morri pra bicho. Uhum. Agora, se por exemplo, ah, eu tô caçando, mas eu não tô. O cara vem me tarjetar, vem mais um, só que daí tipo, um geralmente não mata, né? Tipo, vem uns dois ou três, assim, pra matar. Aí eles vêm me matar e, tipo, eles ficam lá atacando esse D em mim, atacando, tipo, tirando um monte, me dando muito dano, daí eu vou morrer pra player. Só que também tem uma diferença. Tipo assim, ó, se eu sou level alto e eu morri pra um level baixo, eu vou perder XP, tipo assim, se eu for solada, tá? Por um level baixo, eu vou perder XP que nem morrer pra bicho. Entendi. Agora, tipo, se eu morrer pra level, tipo, pra mais, eu perco menos XP, entendeu? Quanto mais gente me matar, menos XP eu perco. É muito viagem. É, no caso ali com o Nobru, não sei se tu viu o vídeo dele de Quintera, que ele matou um ED. Um RP259, solado. É, que ele mata aquele maluco. É. Naquele caso... O cara perdeu o Blast PVP, mas ele perdeu o XP pra caralho. Como se tivesse morrido pra bicho, entendeu? Ok. O PVP do Tibia ficou muito estranho, cara, com essas viadagens. Eu dormi muito sono. Eu já vou também. Dormindo da XP, pega mais uma raid. Eu não, tô dormindo. Internet tá levando full, eu vou perder. Tá fazendo mais, quanto, né, de XP em raid? Cara, se eu vou caçar sozinha lá, eu caço sozinha, sem ninguém. Eu pego, sei lá, faço, sei lá, 11 cacau a hora lá, sozinha. 11, 12. Porra, tá bom, tá ótimo. Na bônus? É, com bônus e boost. Ah, bônus e boost. É. Porra, mesmo assim, cara, é muito bom. Agora, tipo, eu tô caçando direto com a Lari. Eu não caço muito sozinha lá, tô caçando muito com a Lari, daí eu caço com a Lari. Faz mais ou menos a mesma XP, assim, talvez um pouco mais, eu acho que daí faz. Só que demora mais, né, porque, tipo, se demora mais pra upar, que eu digo, ah, eu upar um level é quase 19kk de XP, vou ver os 8,5. Aí... Aí, tipo, ah, eu vou sozinha na raid, eu pego 3kk e meio de XP. Eu vou com a Lari, eu pego 2.300. Só que aí, se eu vou sozinha, eu levo 25 minutos pra... Olha o Nobru morrendo. Eu levo 25 minutos pra limpar a raid. Se eu vou com a Lari, eu levo 17. Olha o Nobru morrendo. É, já era, morreu. Nossa, ele tomou uma... Caralho, que aconteceu? Eu não entendi nada, que o time dele sumiu, só ficou ele solo lá. Não, é que ele saiu correndo pro norte sozinho e deixou o time pra trás. É 300 tem que correr atrás dele. Lógico, lá é assim, ficou pra trás, tomou. Toda hora é assim. Fiz mais XP que a Gabi essa semana, hein? O quê? Fiz mais XP que você essa semana. Ah, deve ter feito, eu não caço muito. Fiz 58, você fez 57. Mas eu morri, né? Eu perdi 17kk de XP. Não, esse aqui é o XP que você fez, entendeu? Só que no mês você fez 308, eu fiz 136. Mano, tem um maluco falando que eu nobrei o maior lixo na stream, tá vendo isso? É. Falar é fácil, né?
Quero ver vir correr aí. Licking Sneak falando que... Para ele parar de se explicar que ele é um lixo. É, mano, corre lá então. Level 300... E 80 de 20 negros titando paralyze e tacando SD. É, realmente. Dá pra ficar vivo. Você tem ideia? Era o quê? Level 200 ali? Level 100 e pouco? Ok. E tava em volta dele, provavelmente. Por aí. É, na época que eu jogava... Deixa tudo maker, deixa eu ver. Ah, na época que eu joguei... Ó, tem 12 maker online, tudo level 70 a mais. E Hunted tem um monte, tudo uns level 200. Então, na época que eu jogava em Pitera, você viu a velocidade que ele morreu, né? Uhum. Na época uhum. que eu jogava em Pitera com a hora da Sudden Power, esse level aí que ele tá, morria pra level 45, na mesma velocidade. Então, isso aí que o nego fala que ele é ruim, que o nego não entende porra nenhuma de Tibia. Olha meu avatar. Eu vi o teu vídeo, já vi. Eu não morri. Ah, mas você, que level é isso? 600? Não, era, sei lá... era 500 e pouquinho, já são uns 520. Tá, mas aí é que tá, tem nego ali sumando uma farinha mental, low level, entendeu? Dá pra, tipo, sobreviver, tá. Mas... Ah, mas é que, tipo assim, ó, eu cortei a print, tá? Agora conta, tipo, quantos aparece, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 que aparece. E tinha uns manchar. Tipo, esse Juan Sky ali, ele era level 300 e pouco, 400, sei lá, uma coisa assim, entendeu? Pode uhum. ver que tem um que tá dando crítico, ó. Ou uhum. seja, pra ele ser crítico, ele já tem que ter um level maior. Ah, mas mesmo assim, é... Tipo, dá pra viver. Você era 200 levels mais alto que ele, cara. Pô. Aí ele tava uma porrada de 200, 300 batendo nele. A gente matava com level 40. Cara, os levels mais altos do nosso time era tudo level 110, 115, que era EK. Que combava com o Eshor e Granico. Eles puxavam o lead, tá ligado? Eles davam Eshor e Granico e Travesse Den no rabo. Então era o combo. Lead, eles eram lead combo. Era assim, em Pitera. A gente matava o level 400. Não, mas eu não tô falando que o Nobru foi ruim ou alguma coisa. Eu tô falando que, tipo assim, às vezes tu consegue trocar, entendeu? Não, não dava pra ele ficar vivo ali. Não, impossível. Cara, tipo assim... Teve um dia que o teu Zeke tava no meu char ainda, não foi nem eu. Eu não era nem level 500 ainda, era level 400 e alguma coisa. Ele tancou, eu contei, pelos que ele matou, tá ligado? Uhum. Pelos que ele matou na coisa. Foi 56 maker. É foda. A gente rodou muito level 280, 300 mais em Pitera. Sendo que na época, o top de Pitera era o Cervejito, que era 400 e pouco. Isso foi tem muito tempo, cara. O Tibo era 8.6, pra você ter ideia. É antigo, uhum. sabe? Pô. Na época, matar level 400 era difícil, cara. Mas se você procura... Deixa eu ver se eu acho um vídeo aqui, pra te mostrar. Um vídeo eu morrendo no YouTube. Eles fizeram um vídeo bem especialzão pra mim. E qual é essa pessoa? Qual é o nome desse char que tá do lado dele ali, ó? De Barbária. Consegue enxergar? Aonde? Ali, ó. Tá de Barbária, sapatinho azul. Não, aonde que você tá falando? Ali na Twitch do Nobru. Twitch do Nobru. Consegue enxergar o nome do char. Calma aí, que é pra eu tô fazendo duas coisas. Eu tô procurando um vídeo no YouTube e vendo a stream, então eu não consegui ver, foi mal. Já não tá na tela mais do Nobru, eu não consegui ver. Quando você falou, não tava mais pra mim na tela.
Ah. Quer ver vídeo bom? Vê esse vídeo aqui, vou te mandar. Vou mandar aqui no teste. Vê esse vídeo. Vê o primeiro combo que a gente tá testando o combo. Vê o combo. Eu lembro desse nome. Vê o combo, vê o combo. Quando você vê o primeiro combo, você me avisa. Só isso? O teste, calma. O teste combo ali são 3EK110 e tudo em volta é Maker level 45 a 90. Batendo em um MS na época 200 e pouco de Utamo. Aí vai vendo o vídeo. Aí vai vendo o vídeo. Se eu te falar quanto que de combo a gente deu só nos nossos makers aqui em Mortera, você chora então. Ah, não, sei que, mas vocês eram level, são level 200, tá ligado? Não, a gente é level baixo, cara. Só os makers. Só os makers. Deu 18k de combo. Não, a gente bate isso também. Bati isso também. A gente batia 14, bati isso, cara. Só que a gente era level baixo na época. Na época do Tibia, o top de Pitela era 400 e pouco. Pô. Ele não era level, high level, então não tinha como bater muito mais que isso. A gente bate isso, batia isso, batia 15. Só que é level 40, cara. Vai vendo os vídeos, a gente matando os malucos. Melhor época do time, na minha opinião. Ah. Melhor época. Eu saí no time Eclipse, sabia? Você saiu? Aham, morrendo. Não, manda aí pra eu ver. Mas eu já saí também nas app jogadas. Aqui, ó. Pega aí, ó. Do Cateroide. Melhor app do Tibia. Ah, porra, Cateroide. Já vejo. Oi? Manda o um vídeo se você tiver. Do quê? Do das app jogadas jogar... Dos dois, dos dois. Deixa eu ver se eu acho. Eu nem li que o Nobru falou do Vangoro. O Vangoro é time contra de vocês? É, o Vangoro é daqui, pô. É do time de vocês? Não, ele é contra aqui. Ah, ele tá. É Hunter de aqui. Ah, tá. Eu vejo o stream dele, eu curto o stream dele às vezes. Aterroide. Deixa eu ver se eu acho. Não tem... Uma época melhor que essa daí que eu mandei no vídeo. Não tem. Não, mas vai ver no vídeo mágico que eu te mandei. Tipo, eu vi. Level baixo. Já viu os 4 minutos, caralho? Não, tá ligado? Tipo. Pulando algumas partes. Né? É, mas pra tu ver, a época de level que a gente tinha tava ótimo, sabe? Pra um pecatinho. Não. A gente não era dominante, cara. A gente batia na Red Sky, que era dominante. A gente. Mano, a gente era o único time que tinha bolas pra bater. A gente não dominava porque a gente não upava. Mas a gente enfiava porrada neles. Aqui, ó. Como é que eu faço pra mandar no segundo já? Só copio, acho que no segundo eu falo pra gente. Não tem problema, não. Pô, eu lembro da Salvar em Safira, mas que o que era pra ver? Era pra ver o primeiro combo? Não, só pra você ver que é a melhor época do Tibia, na minha opinião. Ah, sim, eu lembro dessa época, eu acompanhei a Salvar. Eu joguei. Eu participei dessa War. Eu acompanhei muita War de Warmode, velho. Tá vendo aí? Eu tinha muito. Eu tinha muito amigo. Aqui, ó. Bora, caçar. Olha aí. Porra, por que tu vai matar os malucos e se muta, seu arrombado? Eu não me muto, eu tava quieto. Não tem tava falar.
Tu tava mutado no TS. Não. Vamos até. Claro que eu vou mutar o TS. Tem que ouvir o que tá passando agora, velho. Ah, você tava ouvindo os caras que no Twitch não dava pra ouvir os malucos. Sim, porque eu mutei o TS. Ah. Você é a paladina aquiladora? Eu achei que o Vangoro. É, Gabi. Por isso que eu vejo direto o Vangoro morrendo, velho. Gabi. Oi. Você é a paladina. Paladina? Não, pô, vai aparecer meu char daqui a pouco. Em qual char? A Gabi? Aham. Uhum. É que... Cateroide narrando é muito engraçado. Eu racho de rir, velho. É que os bagulho que ele bota então, são... Um café. É muito bom, velho. Ele é muito bom editando vídeo de tipo, cara. Fica muito engraçado. Eu ali? É, não tô vendo o outro aqui ainda. Pô, eu mandei bem no tempo, cara. Não, aqui pra mim apareceu Yuri Boladão. Então, daí apareceu o Yuri Boladão e daí depois, lá no... Pouco depois eu apareço. Ah, eu não vi, é que eu tô pausando e te pausando que eu tô fazendo outra parada também. O Nobru falou que vai querer caçar, ele falou isso? Eu não entendi. Chegou mais uma menininha. Chegou mais uma menininha. Que ela parece nem o Cambuê, o maluco vai pro saco. Deixa eu ver se eu acho. Vou subir a clips aqui. Só tem esse teu no Epic Jogadas? Na real deve ter um monte de War de vocês, né? Tinha uma de Chantera, da War de Chantera, que a gente matou um cara tipo de Maker, assim, num lugar que foi muito legal. Mas eu nunca mais achei vídeo. Shane Bura de Chantera? Fear isn't I'm trying to talk shit. Just saying that, you know, next time you guys decide to run Rushmore against Hunters or shit, call me. I like to run Rushmore. As you can see, plenty of times I am running Rushmore. I love this. It's pretty much the only thing that I have fun doing in the game. Mano, alguém cola esse link aí pra clicar, ver o placar, tô no celular. You play Retro PvP? Yeah, fresh. I play Retro PvP. We're not a rich team. No pass out chores. Yeah, of course. You can suck my cock after that, thanks. O Bru já falei que tem que correr em Plague Seal e debaixo d'água. Plague Seal, corro. Matei o cara lá outro dia. Não, eu vi. Eu vi, pô. Agora tem que correr se é Serpent. Vou botar aqui, ó. Deixa eu ver. Aí, aquela hora que tu morreu ali, qual era o level dos malucos? Level de malucos? É, 200 mais? Não, tinha muito maker ali. É, bata de open PVP assim. 300 mil makers e 2 mil chá paralelando. Ok. Aí, nego falando bosta, mano. Não dá pra ficar vivo ali, não. Ah, tá aqui, ó. Ah, tu viu que eu saí no Tibia Eclipse? Olha, pelo follow PDF. Eu saí no Tibia Eclipse? Eu? Naquela morte na Firmware Quest. Aqui, ó. Daí fui eu correndo Firmware Quest. Eu vou até olhar de novo, eu morrendo. O paladino ali igual uma bichinha parado no portal. Pulse do caralho. O paladino era amigo. Paladino o quê? Paladino era amigo ou era do time dele? Era do... Tava em PT com o ED. Com o
Contra. Tudo contra. Eu fui sozinho lá. Paladino Pulse, ele não fez nada pra, pra ajudar o Eden. Ninguém fez nada pra ajudar o Eden. Eu quase matei esse Akai também. Nossa, como é que age a energia aqui? Ai, vou dormir. Boa noite aí pra vocês. Boa noite, valeu. Valeu, Gabi. Boa noite. Tipo Eclipse. I have 200 masses and shit. The best night in the world. There's a guy better than me. Well, to be better than you, Fear, sorry, you only get a log into the game. That's easy. Oh, Douglas. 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 E o Majlo foi pra Disney. You were kicked from the server. Voltei. Connected. Channel switched. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40 pessoas na minha tela. E nego fala que tava pra qualquer ficar vivo. Qualquer um que tiver qualquer problema em relação a isso, abre a Twitch, eu quero ver vocês fugirem de 40 pessoas. Ou tancar no mage desse level aqui. Se fosse no 570, eu tancava. Mano, nego cara, fala você tá bosta. Você trabalha do quê? Pure, sorry, we're not a rich officer. Cara, eu tô no escritório, sim, e trabalho com estimativa pra uma empresa de concreto e asfalto. Mas estimativa de quê? Isso que eu ia perguntar. Vou fazer um comando aqui chamado trabalho. Cadê? Estimativa de vida. Caralho, a Gabi morreu igual o cocô ali. Aonde? Foi no Mushroom. Deixa eu ver. What the fuck? I didn't have managed to do it. Avalanche aí, avalanche aí. Ah, acabei de descobrir o número que o Vanguard é contra vocês, não sabia não. Falta só o da direita aqui, pega o da direita, meu. Maior, direito do Firumbras. Direito do Firumbras. Posso ficar um pronto. Cara, que dano é isso? Quem que morreu aqui? A Gabi? Mas isso que eu não entendi, estimativa de quê, cara? Estimativa de trabalho, cara. Tipo, você quer fazer um trabalho. O trabalho envolve concreto. Vou pegar a planta arquitetural. Eu vou verificar as medidas, tudo que você tá me pedindo, o que que tem, o que que eu vou ter que dizer desenvolver. Quanto vai de contrato. Quebrar, fazer a soma, mais o trabalho, taxa, tudo isso. Fazer um contrato e enviar pra você. Entendeu? Eu entendi. Cara, aprendi inglês falando... aprendi inglês... Tá ligado? E aí, Odolfo, a gente vai caçar ou você vai ficar aí só buscando? Ué, não sei, tô te esperando. Eu aprendi inglês no Tibia. Pô, comecei a aprender inglês, eu tinha uns 10 anos. E assim, eu lembro que na época, que saiu daquele filme do Velozes e Furiosos, o primeiro ainda, na época a gente tinha uma fita em VHS. A gente via num videocassete, quatro cabeças, né? E assim, ele era legendado. Na época,
Eu lembro que a gente pagou uma multa de mais ou menos R$180 por atraso da fita. Sendo que era 50 centavos por dia. A gente ficou pouco mais de um ano com a fita, entende? E assim, eu vi o filme todo dia, todo santo dia. E eu meio que fui aprendendo as falas, eu sabia as falas de cor. E chegou um certo ponto que eu conseguia assimilar o que eu ouvia no filme, porque as frases começaram a ficar comuns pra mim. Consegui assimilar aquilo com a legenda. Eu conseguia assimilar palavras básicas, eu conseguia ter um esboço bem básico. Mas o Tibia que me fez falar inglês de verdade. Eu joguei em Amera por volta de 2012, se não me engano. Joguei no time da Respect. E conheci muita gente que jogava lá que era americano. A April, o Evan, Jake, todo mundo que hoje em dia ainda joga. E aí meu inglês foi melhorando até o ponto que eu cheguei aqui. Ele era bem travado, mas depois de 6 meses estava fluente. Não, Bruno. Vim parar nos Estados Unidos porque meu pai é cidadão e me deu a brincar. Não, Bruno. Oi. Você sabe fazer a volta inteira aqui? Que eu tô fazendo um gringo? Aham. Perfeito. Então, caçar o quê? Rochamou ou Prison? Chamou, né? É o que é? Ué, Prison não vale a pena, não? Aqui faz mais grana. Ah, pode crer. Prison igual vocês falaram que é tipo Catacombs, né? User was moved out of your channel. Prison faz grana também. Cara, toda hora eu tomo um susto com esse bot movendo a galera. Free. Eu esqueço que o bot move a galera pro AFK, tá ligado? Eu acho que é um de vocês sendo puxado. No bro, no sul. Vai na esquerda? No sul. Puta que pariu. Puxa aí, foda-se. Saiu. So bro, you want my defaults? Yep, my defaults. Você acha que é necessário fazer curso de inglês pra aprender sozinho em casa? Não, cara, não acho que seja necessário, não. E, assim, eu digo que ninguém aprende inglês no curso, tá? É a mesma coisa, você não aprende a dirigir na autoescola. Você aprende o básico, só que o que vai dizer se você vai aprender o idioma é o quanto você treina ele. Não interessa se você faz curso há 5 anos ou se você só ouve música todo dia. Tem gente que, como eu, aprende inglês sozinha e... Tipo, fala muito melhor do que a gente que faz curso. Faz curso. Eu aprendi com a vida também. A minha ex-namorada, que mora no Brasil, ela fez curso de inglês por 6 anos. E se hoje eu falar pra ela, how are you, what are you doing, ela não vai entender. Tipo, é o cometimento que você tem em aprender. É que eu aprendi com a vida também, não, bro? Não falo tão bem quanto você, porque você mora aí, né? Então, tipo... Eu não falo muito bem. Tem muita gente que acha... Ah, cara. Você usa dois áudios? Sim, uso. Mas é porque você fala... Não. Você fala mais... Assim, você fala melhor que eu. Mas é porque você tá aí, então, tipo... A tendência é teu inglês melhorar pra caralho. Que eu não... Eu entrei aqui pra tirar uma dúvida rápida. Qual é a vantagem do Dove Helmet pra um EK? Você pode colocar mais Manalite, essas coisas, no Dove. Foi isso que eu falei. E skill. Foi o que eu falei, então tava certo. Eu esqueci de perguntar pro Magilo, né? Então pra tanque não vale a pena, né? Caçar o Lurano. Cara, vale a pena você usar porque vai ser mais fácil pra você poder matar os bichos, entendeu? Pô, se você não falar bem, então eu não sei o que eu falar então. Cara, tem muita gente que fala inglês melhor do que eu. Muito, muito melhor do que eu. Vai bom Zoom, né? É? Oi, é, primeira de bônus. Tarará. Você não gosta de usar aquela única diagonal na árvore por algum motivo? Cara, eu faço a rota que o EK me pedir, tá ligado? Tipo, pra mim, tanto faz a forma que eu vou caçar no local. A forma que for mais confortável pros outros, tá de boa.
Eu quase qualquer lugar de qualquer forma. Então vale dar volta que qualquer um quiser fazer. Eu paro muito lá hoje, né? Um pouquinho, taranã. Coloca Bruno e Marrone, sem chance já, né? Sem chance. Eu me mato 5 levels aqui, mas não coloco Bruno e Marrone. Ô, louco, velho. Ah. Segundo. Bruninho e Marrone, sucesso absoluto. Tá banando o Real Zero, mas não precisa banir, não. Que isso, jovem. São amigos. Você pensa em voltar pro Brasil? Acho que não precisa nem responder. Cara, pensa em voltar ao Brasil pra poder me divertir. Pra moral, não consigo me ver mais jogando no Brasil. Tô ligado essa diversão que tu quer. Paris Café ali da, do Recreio? Nada, que Paris Café é o quê, filho? Patricinha da Zona Norte. Das árvores agora. Da Zona Norte. As patricinhas da Zona Sul são boas? Não sabe o que são as patricinhas da Zona Norte. Além de ser boas, elas gostam do que fazem. Será que você entende? Tô ligado, mas as da Zona Sul também, pô. As da Zona Sul são mais cheias de merdinho, porque tem a moral de mamãe e papai, né? Cara, né? Que elas são mais. Ah, sei lá, eu conheci muita mina da Zona Sul, porra louca. O cara vai ver só pra comer. Basicamente isso, meu garoto. O maluco é hardcore. Nem usa garlic. Isso aqui é garlic, cara. Olha que usa. Ele tá botando o Might Ring, você não tá vendo ali, ó? Olha que tá puxando o Might Ring sem parar. Eu só quero ir. Eu só quero ir pro Brasil pra poder fazer isso daqui, ó. Aí lá vem. Escutou mais música do Leno ontem, Lubro? Ah, não lembro, velho. Mas eu vou passar mais música dele, pra ver se tu curte. Eu não curto rap, mas o moleque é gente boa, tá ligado? Cara, tipo... Eu vivo meio apertado, mas assim... Pro meu padrão de vida, é uma apertada de boa. Não tenho a liberdade que as outras pessoas têm de ter um casarão, de ter um carro novo a cada 3 anos, tá ligado? É, fazer viagem todo ano, essas coisas. Mas eu vivo bem, como bem, compro minhas roupas, saio, faço minhas coisas, tenho meu carro, tenho minha casinha. Pô. Quanto tu gastou mesmo essa semana pra comer? 40 dólares, né? É, eu comprei a comida da semana com 40 dólares pra mim, tipo... Mas você vai falar, não, mas você comeu mal pouco, não, cara. Tipo, comprei as coisas básicas porque ainda tem mais coisa em casa. Só que eu comprei, tipo, carne, frango, pão, leite, o que mais? Carne, coisas carne. Sociais, tipo, sabonete, paz de dente, etc e tal. Coca-Cola pra caralho, cerveja, que eu tomei todas ontem, fiquei bêbado igual um filho da puta. Morreu duas vezes. Morri duas vezes. Eu tenho duas perguntas pra tu. Carne é caro? É muito caro? E é se caro, esses... E os produtos mas, tipo... não assim também. E produtos tipo creme de leite condensado são difíceis e caros aí. São eu não difíceis fiz de achar. Faculdade, cara. Como eu disse ontem, eu não cheguei a terminar nem o ensino fundamental no Brasil. Não tive essa oportunidade, embora tenha vindo de família nobre, né, vamos dizer assim. Tive dinheiro pra caramba. Mas, sabe como é que é, né? A vida não é uma caixa não, coisa de fadas, merdas aconteceram, me fudi pra caralho, e aí a minha melhor chance na vida foi vir aqui pros Estados Unidos. Admito isso, tipo, eu sei que tem muita gente que vai clipar, postar no Facebook, falar merda que for, isso não me incomoda. Mas tipo, eu não fiz faculdade ainda, só pra terminar de responder. Eu tô terminando o ensino médio aqui. Devo terminar ele por volta de janeiro ou fevereiro agora. E assim que eu terminar, eu vou estar aplicando pra poder tentar entrar pra Quântico. Como já tá aí embaixo no meu perfil. A Quântico, ele é um college dos Marines. E ele te prepara pra você poder entrar pra FBI,
peguei esse tipo de vaga. Tenta servir na... Tá pensando em servir na área de TI? Ou... Talvez eu faça a área de TI sim, só que eu tava querendo Special Agent Anti-Terrorism Task Force. Isso seria o quê? Agente especial que trabalha com antiterrorismo. Mas... No Bran suicida. Vai pro field mesmo, entendeu? Mete a cara. Uhum. Não é D, é K, mete a cara. É tipo Dan, sai bicando. No meu caso, sair bicando seria uma coisa bem diferente do que o Dan faz. Mas... É, sim, sim, você entendeu o que eu quis dizer no caso. É, mas voltando, é difícil de achar produto brasileiro aí e é caro? Cara, pra você achar um pacotinho de 500 gramas de café pelão são 12 dólares. E creme de leite, leite condensado? Também é muito caro. Pão aqui, eu compro 10 pães por 5 dólares. Que o cara é caro tá pra caralho. Com leite condensado, cara. Fazer brigadeiro, né, porra? Meu Deus do céu, velho. Tanta coisa pra você comer, velho. Brigadeiro, moleque. Tanta gringa pra você comer, opa. Mas sério, tem muita coisa que leite condensado faz que não os tem como. As merdas que aconteceram no Brasil, se você vai se sentir bem poder falar. Cara, lá pra 1998, 1999, o Brasil começou a entrar numa certa recessão por causa... da implementação do Plano Real. Se você estudou um pouquinho da história do Brasil, você sabe que o Brasil teve um período de recessão entre 1997 e 2002, tá? Que foi uma época que, basicamente, foi começado a injetar dinheiro na economia brasileira e se criou a bolha econômica que você tem hoje, é por isso que você reclama das coisas serem tão caras e etc. e tal. Antes do Plano Real ser implementado, né, que era projeto do Itamar Franco, mas que todo mundo diz que foi o FHC que criou, o Brasil tinha uma inflação muito grande. Então, se você for ouvir falar que as poupanças brasileiras foram limpas, que o governo roubou todo mundo, etc. tal, também é um pedaço dessa história. O que acontece? Naquela época, morava eu, minha avó materna e meu avô, e minha mãe. A gente morava no Maracanã, no Rio de Janeiro. E naquela época o salário mínimo era R$200 e eu era uma criança de 4 anos, que 4, 5 anos, que ganhava uma mesada de 180, 190 reais por mês. Era dinheiro pra caralho. Dá pra se ter uma noção assim de quão berço eu tinha vindo. Aí aconteceu que um belo dia minha avó foi ao banco. Minha mãe não estava trabalhando, tinha sido demitida justamente por causa da exceção. Minha avó, que já era aposentada por causa da ditadura de 64, sumiu, foi sequestrada e eu nunca mais vi. Então, tipo, a partir daí minha vida decaiu e basicamente vivi na merda durante uns 11 anos da minha vida. Tive que trabalhar pra caralho, tive que fazer muita coisa, não tive a chance de estudar. Não me faça de coitado por causa disso. Justamente só reforça o meu ponto de vista de que não existe pobre coitado no mundo. Existe gente que se faz de pobre coitado e existe gente que corre atrás. Os que correm atrás termina que nem eu. Consegue ter as coisas, consegue sobreviver, aprende, trabalha, estuda. Os que querem se fazer de coitado... vai assaltar, termina 7 palmos abaixo da grama e aparece no jornal lá com a Maria do Rosário dizendo que é um pobre coitado da sociedade. Mas aí já vai entrar num assunto muito mais extenso. E eu gostaria de cortar por aqui. Mas essa situação não deixa aí na praia. Tem ser bem como é, Nobro. Ah, a crise tá feia aí, Nobro, porque eu não corto o cabelo faz tempo, hein? Rodrigo, não corto cabelo porque eu não tô afim, cara, que eu tô sem tempo. Entre estudar, tipo, eu tenho muito mais coisa pra poder fazer. Não deveria estar fazendo stream, eu deveria estar trabalhando, tô no escritório, são 2 horas da manhã.
E eu tenho dois projetos enormes pra poder entregar amanhã até meio-dia. Tô aqui me divertindo um pouco, porque senão eu não vou conseguir viver. Isso. Ele não mora em cidade de praia, em Sul. É de praia. Que triste. Nova história, né? Ah, o Tibia 11 precisa de mais processador do que o Tibia 10. Por que você não tá lembrando o que eu tô vendo nesse momento? 2 da manhã, onde você mora? Eu moro nos Estados Unidos, Farris. Merda, cara. Por que, que o Farris foi achar minha estrela? Tadinho dele. Ele é gente boa. Gostaria de ser seu amigo na IRL. Ah, cara. Será que você gostaria mesmo? Eu sou meio insuportável às vezes. Em não, social. Não aguento ele nem no TS, imagina. Tadinho do Farris, cara. Você foi mal com ele agora. Ele é criança, cara. Você pode ser preso. Ih, Farris chegou. Abraço, boa noite. Não, Bruno. Eu não aguento nem você no TS. Eu quero que você se foda. Quem que você aguenta, quem que você não aguenta. Imagina, né? Oh. Tá vendo? É por isso que eu digo que você não me aguentaria. Eu sou meio insuportável, às vezes. Eu mando todo mundo se fuder mesmo. Como que é? Vocês acham insuportável? Na IL é chato mesmo. Eu sou chato mesmo. Não gostou? 5 minutinhos sem perder a amizade lá na Capitão Menezes em fevereiro, meu parceiro. Aí sim. Nossa, falou igual um carioca. Que vai me... O cara chamando o cara de chato. Processador i3, corda para cliente, mas também presentei mais já. Cara, você precisa ter pelo menos 6GB de RAM e um processador Core i5 para poder rodar liso que nem eu rodo. 4 de RAM, né, caso? 6. Sério que tá consumindo tanto? Que isso? Para rodar sem drop de FPS, bonitinho e tal, que nem o meu roda, teria que ser 6. Abaixo disso, você fica fodido que nem eu fico lá em casa. Prefiro jogar CS, que no Brasil, não puxa RAM, não puxa nada. Brasil, particular, tem como federal. Cara, aqui a faculdade ela é paga, o que acontece? Você tem sim, é como tentar conseguir bolsa estudantil que vai te ajudar pra caramba, vai reduzir pra caramba. E você tem muito empréstimo aqui pra poder fazer faculdade. Dependendo do curso que você fizer e da área que você for trabalhar depois de terminar, você tem loan forgiveness, que é tipo, seu empréstimo é perdoado em 10, 15, até 100%. Depende muito. Eu nunca ouvi falar de alguém que teve isso. E, assim, eu acho que é muito difícil. Não sei, talvez tenha gente que pode dizer melhor o que é isso. Eu moro em Maryland City. Não, eu moro em Maryland. Maryland State. Cidade que eu moro é Germantown. Ah, o estado eu tô ligado. A cidade que eu não sabia. Tava na Washington inteira? Tava, cara. Ainda tô. Qual cidade que tu mora? Minha esposa acho que conseguem bastante coisa, né? Sim, se você fizer uma... Se você... A melhor chance que você tem de praticar um esporte, ser bom no esporte e conseguir uma bolsa por isso. Cara, mas eu vou falar uma coisa pra vocês. Não joguem nodeira no Rolando. É, pra esse leleque. É, bolsa esportiva você consegue. Mas... Você tem que ser muito bom. Se você não mora nos Estados Unidos, você tem que ser muito bom pra passar com vídeo, tá ligado? De apply, essas coisas. Porque senão você não entra, velho. Não ganha bolsa. É muito difícil. Ô, Rodrigo, eu troquei o meu chat de reaction antes e aí acabei pegando isso daqui depois. Não sei se você lembra, mas eu tinha o meu chat. Filha da mãe. O quê? Os bichos dando paralise, né? Hã? Os bichos dando paralise, né? É. O que eu posso fazer se esse bicho dar paralise? Tá me xingando por quê? Fazer o quê, né? Limits to the edge. Tem bolsa tibia, será? Cara, bolsa tibia não tem não, tá ligado? Mas assim, tem uma galerinha aí que paga uma graninha maneira pra se perder o pachá. Eu pensei no Rolando para Tiga 11. Beleza? Mas o que tenho que trabalhar para comprar um. Amigo, trabalha, compra tua computadora e depois regressa. Isso é um jogo.
Eu tenho que deixar sua vida para jogar essa merda. Mañana termina esse jogo e vai ser o quê? Vai ter que trabalhar, ué. É a melhor coisa que pode ser. Tá vendo quanto cheiro tem massa aí, já que segundo as estatísticas teve todos os dias aí esse ano. Cara, as aí, estatísticas, né? Que você vê provavelmente são o quê? A Datafolha? Só estatística fakezinha? Eu vi um tiroteio em massa nos 2 anos e meio que eu tô aqui. Foi aqui no meu estado ainda. E foi um cara que ele tava com o transtorno porque ele tinha visto a mulher ser assassinada na frente dele e não conseguiu dispensa dele nem nada. Teve um dia que ele ficou louco no meio do trabalho e começou a sair dando tiro em todo mundo. Saiu matando gente. Acharam ele, ele foi preso. Mas, tipo, você consegue entender mais ou menos que, assim, e você não tem esse tipo de crime. Cara, aqui, por que a criminalidade aqui não funciona tanto? Vou te explicar. Aqui todo mundo tem arma. Todo mundo tem direito a ter arma. Eu tenho. Eu tenho uma Glock, 9mm, e tenho uma .40 que eu deixo em casa. Eu ando com a 9 dentro do carro e ando com a .40 dentro de casa. Se eu tiver que usar no meio da rua a 9, é pra eu ter certeza de que eu não vou matar ninguém. Porque a 9 não é um calibre tão potente. Você invadir na minha casa, você pode ter certeza que de lá você só vai sair dando de um saco preto. Ou muito fodido pra um hospital. Cara, você pode ter certeza. Se alguém invadir minha casa, eu não vou mirar em outro lugar que não seja peito ou cabeça. É, de ponto 40 assim. No peito. Aí não, eu coloco também, eu volto àquela questão que eu tava falando mais cedo sobre isso daqui ser um jogo. E quando o nego me ameaça de vir me pegar RL, eu vou até meu endereço. Tem gente que eu tô esperando até hoje, viu? Tem 2 anos que eu dei meu endereço pra 5 pessoas. Eu tô esperando vocês até hoje. Até que vocês estão me assistindo. O que acontece, cara? Aqui todo mundo tem arma. E as leis americanas são absurdamente eficazes em relação a punir. O cara que ele vai te roubar, ele não vai te roubar uma carteira que tem 100 dólares dentro. Ele vai te roubar 10 milhões. Ele vai te roubar, sabe? Ele vai fazer algo planejado. Vai fazer aquele inside trading também. Tem que fazer muito aí, né? Tipo, tem muita coisa que pode acontecer aqui. O cara que ele vai... Sei lá, o cara que ele vai... Tem gente que assalta a loja? Tem. Tem nem o que é sem noção e faz isso. Acha que vai se dar bem. É burrice. Você tem câmera em tudo que é lugar aqui. Isso daqui parece Big Brother. Qualquer lugar que você vai, tem câmera te vigiando. Na frente do meu trabalho tem sim. O tempo todo você está sendo vigiado. E dentro do trabalho? Dentro do trabalho também tem. Então, tipo, por que todo mundo tem arma aqui? Esse país é um país louco. O cara que chegar para poder fazer alguma coisa com você, ele não vai te assaltar só para poder levar 10, 20, 50, 100 dólares de você. Ele vai chegar... Ele vai te matar, ele vai vender seus órgãos, ele vai estuprar tua mulher, ele vai comer o teu avô, tá ligado? Ele vai fazer umas coisas dessa loucura, você não sabe, ele é louco aqui. Ele é louco. Então, tipo... Tem logo pra tudo, né? O cara não vai fazer uma parada... O cara tá vendo você jogando Tibia. Não, tão me vendo jogar Tibia. Tem câmera aqui, sabem que eu tô no escritório, provavelmente vão ver que eu tô jogando Tibia. Vou falar uma coisa pra esse Lelec. Cara, tem certo tipo de trabalho que eles não estão nem aí se você tá jogando Tibia. Se você entregar o trabalho no prazo e bem feito, tá um pouco se fudendo. O meu patrão não tá nem aí se eu vou estar jogando Tibia meio-dia, tá? Eu não faço por uma questão de ética. Mas várias vezes, tipo, eu tava tendo guerra em Mortera, eu tava mutadinho aqui, tava lá no Tibia ajudando no meio da hora. Meu patrão não tá nem aí se eu tô jogando Tibia. Meu patrão não tá nem aí se eu tô assistindo um pornozão na cozinha. Contanto que eu entregue os trabalhos na data, tá? E que eu esteja aqui de 9 às 5, segunda a sexta, tá ótimo. Ele vai me dar meu pagamento bonitinho, ele não vai reclamar, e foda-se. É, mano. Estados Unidos é assim, nego não entende.
Tem trabalho que tem norma, lógico, de você não fazer certas coisas, mas tem muito trabalho que nego não tá nem aí se tu joga, se tu deixa de jogar. Comer teu avô é pesado, puta que pariu. Dependendo se tiver mais de pode, querido, no soft. Que horas são aí? São 2h14 da manhã. Olha pelo follow pro quem? Ô filha da puta, você vai jogar o bicho em mim mesmo? É só um, você aguenta mais. Toma essa pra lá, Isa, então. Pukin falou, é, pelo follow. Pukin falou o quê? Como assim, estimativa? Parará. Ele faz um cálculo médio, estatística não é melhor não. Sim, eu posso usar estatística. Eu uso estimativa porque o termo... Como assim, Nubro? Pra minha vaga é estimating. É uma estimator. Alguém sai de um lugar, vamos pra ver que tá em FTVL, blá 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 blá. Não faço ideia, velho. Estatística não tem nada a ver. LOL. Cara, pra free catapote... É... Já leio sua pergunta, Leque. Ah, anãozinho net, que level que você é? Ah, tá. Opa. Tá. Você acha totalmente diferente viver do Brasil com a vida do norte? Parece que sempre tem alguém atrás de mim. Pra não morrer, não ter segurança nenhuma, é foda. Cara, eu senti a melhor diferença entre um país e outro em relação à segurança... O dia que eu vi que, tipo, as mesmas pessoas que te fornecem segurança aqui, elas te respeitam. Preparado, tá? Eu tava errado. Preparado no trânsito, eu tava totalmente errado, eu tava correndo. O policial, em momento nenhum, me desrespeitou. Ele chegou pra mim, boa noite, senhor. A primeira coisa que o policial falou, lembra até hoje. Eu tava 42 milhas por hora numa via de 35. Eu tava 12 milhas acima do limite. 12? Acho que é isso, né? Não, 7. Sei lá, sou ruim de matemática. O que que acontece? O cara me parou. Boa noite, senhor. Você sabe por que que eu te parei? Não. Eu tava acima do limite de velocidade, não sei o que e tal. Momento nenhum, o cara falou, seu filho de uma puta, você tá achando que isso daqui é o quê? Que blá blá blá, que isso que aquilo, não veio com arma, não veio com nada. Cara, o tempo todo foi cortês. Eu fui cortês com o cara. Tipo... Terminou, boa noite, senhor, boa noite. Esse foi o choque de realidade que eu tive em relação aos Estados Unidos e ao Brasil. A segurança daqui eu já sabia o tempo todo, porque eu saí daí, que era um local que eu não podia andar com relógio na rua, e aqui eu podia andar com meu celular na minha mão no meio da rua. E era um iPhone novinho na época. Falou, bro, pra você ter ideia, um ano atrás, quando eu tava no Rio, o meu amigo tava ali na Tijuca, perto da São Espenha, tá ligado? Indo pro metrô, com o celular na mão. Parado no sinal, na calçada. Não tomei multa, faz. Passou um maluco de bike, puxou o celular da mão dele. Nunca mais. Uhum. Nem só passou assim. É assim, o Rio de Janeiro é assim. Ou quando você tá na lagoa de bike, chega um maluco te esfaqueando e levando tua bike. Por que que você acha que eu saí do Rio, cara? Fitness. Não é assim não, meu filho. Quanto foi a multa por correr? Eu não paguei multa, godei multa, mas quatro armas. A gente tenta correr as mãos, uma multa de correndo carro Japão, 1k dólar. Cara, se eles te pegarem, se você tiver acima de 200 km por hora, eles não vão atrás de você. No Japão? Tem. É, o carro é limitado. Uma pergunta. Você falou que lógico, aí os policiais não são desrespeitosos, mas ocorre alguma exceção? Tu já viu o nego reclamar de exceção, de ser desrespeitoso? Ocorre sim. Ocorrem casos, tipo, de racismo, etc. Ah, racismo é clássico, velho. Mas, assim, é muito difícil. Enquanto você se comportar bem com o policial, ele não vai se comportar de uma forma estranha com você. Okay. Especialmente no estado onde eu moro.
pode ser negro, você pode ser indiano, você pode ser imigrante, você pode estar aqui ilegal. Nego fala muito bem nesse estado. Oi? Nego fala muito bem nesse estado. Enquanto você fizer o que o policial te disser, pô. Ah, levanta as mãos. Pô, é common sense, tá ligado? Dá meu mod nessa stream aí, caralho. Pois é, a pessoa me chama no WhatsApp pra pedir mod na minha stream, meu Deus do céu. Ah, como é que fala? A amiga da minha mãe mora acho que uns 10 anos em Atlanta. Atlanta não. Georgia. Na Flórida é ilegal, tá ligado? Tentando, mano, a Tijuca, rapaz. Quem é esse aí falando? É o Argatange, cara. Fica 30 dias sem poder dirigir, já lascou, parei realmente, voltando agora. Levaram meu carro ontem à noite mesmo, tô numa bege aqui. Foda, hein, hoje, Juan. Do lado aqui de casa. Ah, eu nem moro mais na Tijuca, no Rio. O cara que perguntou, eu saí do Rio, velho. Eu moro em Curitiba há um ano e 3 meses já. É, cara, Rio de Janeiro tá foda. Tijuca é um bairro pouco perigoso, só no meio de 6 favelas que estão em guerra quase que sempre. Tomei uma pra lá, que achei que foi você que tinha me dado, tanto que travou. Tá, ah, pô. Paralisei de lá de dentro, sem visão em você. Tô falando, achei tanto travado que foi. O EK tá caçando com sorte de 2 mãos, depois não quer apanhar. Depois não quer que eu fique igual uma puta aqui, dando seja. Pois é. Vai querer ensinar a caçar o EK aqui, que eu for 400 e pouco leve mesmo? Ih, tá quase 509, viado. Se quiser, queria pegar 500. Tu queria pegar 509, né? Essa semana, sei lá. Cadê? Vou fazer um sinal. Eu quero ficar sword mais 4, viado. Deixa eu ver aqui, ó. Ah. Eu ainda tô de sossegado aqui, ainda, tá ligado? Tá aqui. Depois o Japão não tem arma, não iria correr atrás por quê? Eles têm tecnologia, pega uma placa e pô. Pode até ser assim, cara, mas tipo, você não vai ser preso, você só vai receber uma multinha. Mano, no Japão, capaz do maluco apertar um botão e teu carro ser teletransportado direto pra um. Tá ligado? Tu tá vendo muito, é um flux. Tá vendo, velho? Não, sim, cara, você casa com um americano, você tem que ser foda, cara. É foda. Não quer dizer que você vai ganhar um green card. Cansa com o americano, tem que ser foda. Acho que hoje em dia, com a situação atual dos Estados Unidos, de ganhar green card tá bem complicado pra quem não tá tem, bom. Tipo, cidad... é o parente. Nossa, por que eu dei traú, cara? Um cada hora, né, multinha? Ainda pede licença por 30 dias. Lá vem essa merda dessa música. As multas são muito caras aí, ô... Ou... É o quê? As multas em geral, digo, tipo, tanto multa de trânsito, multa de você estar em lugar ilegal que você, é, com coisa que você não pode estar, tá ligado? Essas multas, em geral, são caras? Depende. Depende pra caralho. Pelo menos aqui em Montreal, se você atravessar a rua fora da faixa, você paga $180, né? É simples assim, tá ligado? Simples. Esses dias atrás, mano, tinha um japonês passando na rua. Aí o policial, mano, da bicicleta, filho. Pegou a bicicleta, mano, no pau, filho, atrás do japonêsinho, viado. Aí pegou lá, aplicou a multa no japonês lá, viado. 180 conto. Meu intercâmbio vai ser no Rio, não, mano. Tem que fazer uma especialização de 40 dias, só que no Rio, pelo CNEM. Manja? Não, cara. Eu nem manjo. Aqui, trocadilho escroto, né? E aqui a multa de carro, eu acho que tipo... nem, não conheço. Vamos supor assim, é 100 km por hora o limite. Se o cara tiver 140, a multa é de $15,000. Nossa, e eu achava que multa no Brasil era caro. Fih, aqui se tu for pego bebendo, viado, você perde... Nossa, mano, é muita burocracia, velho. Você não tem ideia, velho. Uma coisa que aqui tem que no Brasil não tem. Aqui você pode beber e dirigir depois. Só que você tem um certo nível de álcool no sangue que você não pode passar.
Ah, no Brasil passar, sim, você toma multa, você vai preso, etc e tal. E esse nível é 0,8. Só que 0,8, não se engane. Não quer dizer que com 0,8 você vai estar safe. 0,7 é o quanto você está safe. Se você bater 0,8, você vai preso. Ué, no Brasil, tecnicamente, se você bater o limite, você tem que ir, tá ligado? Tem que ir preso, essas paradas. Só que é que tem aquele jeitinho brasileiro. Só que o que o nego não entende, também muita coisa, que tipo... Ah, mas tal pessoa bebeu uma cerveja e tá abaixo do limite. Eu bebi uma e passou. O nego não entende que o organismo you have trust for sales in muda, tá ligado? Não, I don't, man. I don't even have a character in the server. Sorry. Mano, é muito caro, velho. You can buy from non-PVP and transfer there. That's worth it. Ah, ô Majo, dá zoom. Dá zoom. Dá look na Sword aí depois, quando der. Consegue ver alguma coisa? Consigo. Sem que aparecer aqui pra mim, vai aparecer. You gotta keep your head up. Deu pra ver rápido. Tá inexistente há quantos anos? 2 anos e meio, cara. Falta só 2 anos e meio, já deve ser um cidadão. Sim. Pretende vir pra cá antes disso ou nem? Eu vou agora, em fevereiro. Aí tu vai ficar... Aí, tipo, quando tu voltar aqui, volta a contar, né? Os outros 2 anos, sim, o resto do tempo. Isso aqui. Vou ficar 15 dias aí. Tu vai acrescentar 15 dias só. Mano, que eu fui pro Rio por 3. Fui pro Rock in Rio e voltei. Você mora onde, já? Eu? É. Moro em Curitiba. Internet aí, bro. Você conta você paga quantas megas? $72... 75 megas, upload e download. Fibra ótica. Poxa, é net caro aí, hein? É uma mulher difícil, eu tenho 3 meses morando na Argentina, não tenho grana pra jogar. Não dá, balão, não tem um difícil pegar uma dessas, são muito fechados aí, assim. Cara! É, isso é verdade. Depende do estilo de mulher, depende do local que você vai, depende muito. Eu costumava fazer house party. Tem uma galera aí que conhece minhas house party, que já viram vídeo, que já viram foto. E assim, se você acha que American Pie era putaria, você nunca viu uma house party no meu apartamento. Eu já vi foto assim, de house. Eu tenho vergonha de dizer hoje em dia, porque... Assim... Eu lembro e as memórias são sórdidas, mas... Eu já vi muita foto de house party de amigo meu que joga WoW comigo, tá ligado? Cara, teve um dia que eu tava fazendo Twitch, tá ligado? Foi logo quando acabou o TibiaCast, eu tava testando Twitch. Eu tomei ban na minha primeira conta. Chamava Nobru TV. Eu tava jogando com a cam aberta. Entraram 4 garotas no meu quarto. Oi, Nobru. Chamaram de Nobru porque todo mundo me chamava de Nobru. Oi, Nobru. Nobru. Aí eu olhei pra trás. Oi, falando não sei o quê. Você não vai vir pra festa, não? E, tipo, as 4, assim, aliadas atrás de mim. Aí eu falei, não, só terminar de fazer um negócio aqui. Daqui a pouquinho eu já vou encerrar a Twitch e vou lá. Ah, tá. Trau. Levantaram a camisa. Mostrando as peitas às 4. A galera do chat tinha, tipo, umas 20 pessoas. Não passou 3 minutos, eu fui olhar e já tinha 70. Tomei ban. No dia seguinte, minha conta já não existia. Pornografia. Beleza. Criei outra conta e foda-se. Foi pra House Party. Ô, que é isso, rapaz? Que comeu as 4 aqui? Comi D4. As 4, D4. Papa Pride. Ou não. Será? Cara, tipo, eu tenho muito vídeo das House Party. Deixa eu ver aqui, ó. Não amei nem um giga, não. Manda no TS e depois. Eu acho que eu nem tenho nesse celular aqui. Cara, como faz pra deixar o loot do pique rápido assim, velho? Eu uso o macro, velho. Não, não tem mais aqui, velho.
Tá no meu celular antigo. Cara. Situação escrota. Eu me lembro até hoje de um dia que eu tava doente. Eu não podia participar da festa. Tipo, o pessoal fazia as parão em casa, pá, comprava as coisinhas bonitinhas. Comprava cerveja, comprava copo de beer pong, copo de shot, vodka, tequila. Porra toda, tipo, cada um dava 50 conto, todo fim de semana isso, cada um dava 50 conto, morava 5 pessoas na mesma casa. Isso era bebida pra caralho mesmo, uma dessa. Tipo, cara, bebida um 12 pack aqui de Budweiser, que nem daquele que eu bebi ontem, com 24, é $12. Então você imagina, 250 conto todo final de semana pra cachaça. Era muita bebida. Então, tipo, a gente chamava 20, 30, 40 pessoas para apartamento. E para um apartamento que já era apertado para 5 pessoas, o apartamento ficava um inferno. A gente fez os vizinhos de baixo se mudarem no meio da madrugada durante um fim de semana, porque eles já não aguentavam mais ligar para a polícia. Todo fim de semana a polícia ia na minha casa. Todo fim de semana a polícia ia na minha casa. É um dos motivos pelos quais eu não moro mais com as mesmas pessoas. Cara, eu me lembro do dia que eu tava doente. Eu saí do meu quarto e fui na cozinha pra poder pegar um pouco d'água. Quando eu chego na cozinha, eu me deparo com uma cena no escuro que, tipo, eu pensei que fosse uma aranha gigante, mas não. Era uma mulher deitada de costas no chão, apoiada nos cotovelos, com as pernas ligeiramente abertas, e mais dois braços assim, e mais uma bunda branca enorme pro alto. E tipo, quando eu parei, que o olho adaptou, que eu vi a cena, eu só vi aquela cara que tava ali, assim, fazer assim. E continuar. Eu, tá bom, né? Peguei, virei e fui pro quarto. Foda-se a minha água. Não pude beber água aquele dia, dormi com sede. Foda-se. Coisa da vida. Caralho. Dormi com eu moro aí, gigante. Cara, que acabou com o bairro onde eu morava. Cara, não acabei com o bairro onde eu morava, não. Mas, tipo, eu acho que ainda tem o vídeo aqui. Esse tipo de vídeo eu devo ter. Deixa eu ver. Ô, Nubro. Você achou que foi uma aranha gigante por um segundo você se lembrou que não morava na Austrália. Ah. Cara, eu tinha um vídeo. Tava no meu Instagram, até deletei essa bosta. Eu nem vi que tinham postado. Mas, tipo, tinha um vídeo meu, eu tava muito, muito, muito louco numa das house party que teve lá em casa. Esse dia foi o dia que a gente tomou uma multa de $550. Ai, meu bolso. Mano, eu tava muito louco, alucinado, cara, dançando não, funk com as mulheres, tá ligado? Tipo, o macro é bem sossegado, véio. Você pode usar de boa. Cara, quase acabou com o bairro, foi foda. É que o Nobru tá caçando e tá caçando e tá caçando. Parece que a XP não some. Calma aí. Vamos parar, gente. Peraí. Acabou minha bucha. 23k pra upar, mata aí a última. Quanto? 23k. Vai, Lura. Eu achei um vídeo aqui, eu vou botar. Não vai tomar banho, não? Não, só bebida. Ah, tá. Tem putaria, não. Aí do nada aparece um peito. Não, esse daqui não. Porra, peito. Eu postei no meu Facebook, filho. É, tava de boa. Upei, viado. Ah, moleque. Pô. Cumpri o objetivo desse final de semana. 3 pega. Faço, eu acho. Ok. Vamos lá. Upo? Uhum. Grátis, cuzão. Olha, pô.
Sim, porra. Passa teu arco. Vê se não vai dar uma de Nobru e perder dois levels. Foi. 218, cara. 218? Vídeos. Porra, viado. 12 pra cá e 800 pra upar agora. Quanto? Um dos vídeos é esse daqui, ó. Isso daqui eu não tava nem tendo uma festa tão grande assim. Era só eu e o amigo brincando de flip cup. Brincando de quê? Flip Cup. Ah, tô ligado. Foi só uma socialzinha que a gente fez, veio umas 3, 4 mulheres. A parede, casa toda grafitada. Parede irada. Ele ganhou. Se o maluco ganha, o que tem que fazer? Virar o quê? Ah, não vira nada? Tipo, é só competição ali, é só fair play, tá ligado? Fair play. Pô, teve muita festa muito louca na minha casa. Muita festa muito louca na minha casa. Vou nem começar a numerar, que isso vai dar merda. Uau, você é doidão mesmo, hein? Cara, doidão, velho. Que doidão você. Pra poder abrir a Twitch e ter que aturar a gente que nem você pra chegar aqui e falar uma merda assim. Deve ser muito doido. Aí farpou. No grupo, na Twitch. Vai sair no Tibenilson ali. Exato. Vamos criar um, fiado. Caralho. Criar um Tibernius ia ser foda. A menina do vídeo pegou o Nen. Oi? O maluco perguntou se tu pegou a menina do vídeo. A menina do vídeo pegou o Nen? Não, aquela ali não. Capa. Cadê o Tibia aqui? Tibia. Uhum. Tibia. Cadê a merda do Tibia? Tibia. Nossa, nem sabia que tinha um retrô nobre, né? Não. Sabe o que eu vou fazer, ó? Ah, eu quero ver se alguém vem atrás de mim. Aí galera, pessoal do YouTube aí, forte abraço por estar desligando agora aí. Obrigado aí por estar presente todos aí. Vai pegar PK em Quintero? Aham. Uhum. Nossa, tu tá usando um setzinho desse mesmo? Ai, caralho. Caralho, qual é a ML daquele mage ali, o Milo? Level 20? Level 10, sei lá. Cadê? Deixa eu ver aqui. Esse deve ser 13, médio 80, level 10. É, o primeiro magezinho que tu logou, acho que é de Chantera. Ah, bom, de Mortera, sei lá. Esse aqui tá 47. Ó. Toma aí. Tá ruim, não. Não, os tops são esses aqui, ó. Cadê? Deixa eu pegar. Esse.
Level 100 ML78. Queria que mais. Ah, tá 47. Level 113, ML80, quase 81. Caralho. Aí tem. Onde que tá esse? Ah, esse aqui tá treinando, queria agora. Entendi, Maker. Aí tem Impera, esse aqui level 50. Level ML60, quase. 59. Aí os mais topzinhos são esse aqui. Esse EK. Mesmo skill do Maslow, praticamente. 119/113. E o RP, que é o meu xodó, que eu ainda vou upar. Que é esse aqui, ó. Caralho, mas que skill desse aqui, né? Olha esse RP aí, velho. Caralho, moleque. 119, level 143. Aí tem um RP, que é o meu xodó. Tá. Porra. Eu acho que o... Nossa, mas acho que o desse RP tá... Caralho. Bom, precisar de dica pra RP é só falar. Esse RP aí eu vou upar ainda. Bom, se tiver dúvida de alguma coisa de RP, eu te dou ajuda. Ainda lembro alguma coisa de RP. Vou precisar, velho, que RP... Só que eu vou upar mais pra frente.